Você realmente está aqui, puta que pariu, meu Deus do céu. E aí, pessoal, muito boa noite. Sejam bem-vindos ao Not Soccer, o primeiro Not Soccer da história. Em que eu tô aqui. Olha que legal, eu tô aqui. É real, gente, não é uma tela verde, eu tô realmente aqui, eu posso agarrar esse cara. Mano, seria animal se fosse uma tela verde, eu acho. Mano, seria, né? Tipo, puta investimento idiota. Inclusive, eu teria que ser muito esperto pra poder fazer isso aqui no lugar certo, exato, assim, ó. Tipo, exato. Não dá. É tipo aqueles caras de previsão de tempo. Que ficam, tipo, treinando o gesto na tela. É um puta talento aquilo lá, né? Tipo, você pode chamar. Porque você tem que ficar fingindo que o negócio existe aqui, igual eu tô fazendo aqui com o Paint nesse momento. Tipo, eu tô fingindo que ele está aqui, mas não tá. É uma parede do meu lado. Tipo a Daenerys, quando ela fica fingindo que uma bolinha de tênis é um dragão. Tá? Eles já viram essa imagem? Já é um cabo de vassoura e tem um negócio verde e o acho que é o Jon ou a Daenerys que fica fazendo carinho numa vassoura. E tipo, a vassoura era pra ser um dragão. É da hora. Boa noite todo mundo, boa noite Guarlaon. Deixa eu ver quem mais tá aqui com a gente. Grãozito, Toffs Brasil. Podem sair na porrada se alguém palpitar que o time do outro vai perder. Não, mas aqui vai ser consenso, né? A gente vai concordar que o United vai perder e que o Liverpool vai perder. Meu Deus. Não vai, mas é possível. É. Não sou clubista. Não, é sério, meu time tá bem, gente. Que isso. Não, tá. Mas é que vai jogar contra o City. Não, quem são esses caras? Nunca ganhou nada, né? Nunca ganhou nada. Que isso, nem lembro deles. Bom, e aí, então? Pessoal, isso daqui não é normal. Eu tô me sentindo esquisito aqui, porque, sério, eu juro pra vocês. Tipo, eu vim pra São Paulo hoje. Para ver não só o Pente, como também o Paulo, que é aquele amigo nosso, e ainda a Juju, é lógico, né? A Juju está presente entre nós, né, gente? Mas o Paulo é um amigo nosso que imita o Casa Grande, tá? Que a gente já citou ele em alguns momentos aqui nas lives, e eu acho que vocês devem se lembrar. Se você não se lembra, é porque você não é not soccer o suficiente para saber disso. Mas eu cheguei aqui, mano, faz, sei lá, 40 minutos no apartamento do Pente. O Pente chegou depois. E eu já estava muito assustado de ver o Paulo e a Juju, porque fazia muito tempo que eu não via eles. E a sua cabeça dá uma bugada, tipo, quando você fica muito tempo sem ver uma pessoa que ela é próxima de você, que eu interajo direto com a Ju, com o Pente, com o Paulo. A minha cabeça ficou assim, caralho, Estevão, ele existe. Eu tipo, pô, lógico que ele existe, é o Paulo. Não, mas olha lá, ele tá ali. E aí, quando o Pente chegou, ele teve a mesma impressão que eu. Ele parou, olhou pra mim e falou, caralho, é muito estranho te olhar. É muito esquisito, porque a voz é ligeiramente diferente. Tipo, ela não tá tratada pelo microfone, é um pouquinho diferente, é tudo um pouquinho diferente. Malu, eu tenho sim, eu tô de pé, na verdade. Tem um banquinho, aqui eu tô de pé no banquinho, o Estevão tá sentado. É isso. Que eu provo, ó, eu consigo levantar. Exato. Ele não. Eu não ele consigo, não. Ó, eu só consigo pular. Pessoal, sejam muito bem-vindos, a gente tá feliz de estar aqui, apesar de eu estar com um teclado que não tá funcionando na minha frente. Eu tenho notícias para contar para vocês. Manda ele aqui para mim que eu vou teclar. É uma importante notícia, na verdade, é uma história, é uma anedota enquanto eu deixo as pessoas entrarem. Eu tava ontem trabalhando, que eu faço bastante isso durante os dias úteis, e eu tava na cantina, tipo, do escritório do banco lá. Tem um prédio que é só do banco que eu trabalho. E aí eu tava no telefone, um cara me ligou pra falar de coisa chata, eu tava super irritado, e eu percebo várias pessoas que trabalham comigo me olhando, tipo, de fora da janela, apontando, tipo, pra trás de mim, ou pra mim. E eu não entendi porra nenhuma, eu mandei todo mundo se fuder, fiquei bravo com os caras que estavam me apontando, tipo, interrompendo a minha importante ligação de trabalho. Por quê? Quem era, gente? O que tava acontecendo? Mano, era o Ronaldo Nazário, o fenômeno tava atrás de mim, e eu não vi. Eu não falei, eu fiquei ocupado na minha ligação de telefone, eu só vi uma foto dele atrás de mim. Essa é a minha história. Espero que vocês tenham gostado bastante. Tipo, era o Ronaldo de verdade. Mano, era o Ronaldo de verdade, velho. Animal, animal. O Ronaldo fenômeno. Você viu ele, velho? Mano, bizarro. Ele respira? Bizarro. Tipo, é normal? Ele é um cara? Mano, não é normal. Tipo assim, eu não consegui olhar pra ele, eu só olhei pra foto. Tipo, que fique muito claro, eu tava tão compenetrado na minha ligação que eu não olhei pro cara, eu não vi. Tipo, não só não vi, como ainda dei bronca em quem tentou me avisar, tá ligado? Tipo, mano, por que você tá interrompendo minha ligação?
O que pode ser mais importante do que essa ligação mundana de trabalho que eu tô fazendo? Ronaldo, caralho, velho. Caralho. Ah, foda. Fala, Giovanni, tudo bom? Toffs Brasil falando, vou assistir juntos o crime em Goodson Park domingo. Não vamos. Quando você volta? Eu não sei quando você volta. Cara, amanhã. Então não, não vamos. E sim, eu acho que vai acontecer. Bom, não sei se dá pra chamar de crime, né? Mas eu acho que vocês vão ganhar, ou pelo menos fazer alguma coisa. Thiago falando, boa noite, senhores. Estou buscando minha esposa, mas passei aqui para ver vocês. Muito obrigado pela presença. O Guarlão com excelentes emojis do Ronaldo. O Malu falando intancável. Isso aqui é um trabalhador focado. É foda, né, Thiago? Só que esse cara que fica de mau humor quando tá trabalhando, então não presta atenção nos meus arredores. Isso aí, Guarlão. Como é que você consegue mandar um emoji do Ronaldo? Eu não sei fazer isso, cara. Mano, era pra eu saber fazer isso. Twitch tem umas maluquices. Que da hora, é velho. Muito doido. Não dá pra fazer um emoji nosso, então. Ah, vocês vão começar a fazer isso. Por que eu falei isso? Caralho. A gente tem umas figurinhas. Meu Deus do céu, por que eu falei isso, velho? Manda do Ronaldo, tá, gente? Pode mandar vários do Ronaldo aí também. Mano, muito da hora. Meu Deus, a gente tá perdido, velho. Os caras vão começar a printar a gente. Começar a pegar uns recortes quando a gente tá, tipo, vai coçar o nariz, aí tem um frame que parece que o Estevão tá com o dedo dentro do nariz. Tem umas figurinhas minhas, tipo, bebendo vinho e concordando, tá ligado? Parece que eles bebam. Isso aí tinha que fazer de propósito. Tinha que fazer umas figurinhas suas, que são de você com uma taça de vinho, assim, tipo a Cersei. Eu já falei isso, né? Tipo a Cersei Lannister, assim, tipo, pega um dia que o City perde um jogo e aí a gente faz um meme seu que é você, ou da Juju, ou de vocês dois com um vinho, assim, olhando tudo pegar fogo. E aí vai ver o Trafford que tava pegando fogo. Porque falando disso, antes da gente ir para as pautas menos brincalhonas aqui do episódio. Mano, eu vi uns vídeos que o pessoal começou a passar aí no Twitter do quão precária tá a situação de Old Trafford. Caralho, né, velho? É exatamente o que você tinha falado há uns meses atrás, talvez anos. Mano, teve, sei lá, duas reformas, duas obras nos últimos, sei lá, 15 anos. É muito antigo. Está. Tipo, goteiras, é, tipo, caiu uma parada, não lembro se era um pedaço de concreto que era, assim, mas atingiu uma galera. É. Caralho. E acontece, tipo, recorrentemente, assim, tipo, o negócio do vazamento tem muito lugar em Old Trafford. Tipo, eu frequentei bastante Old Trafford durante uma época da minha vida, foi bastante vezes. É um estádio mó charmoso, é mó da hora. Tipo, você se sente entrando num lugar histórico pra caralho. Não, assim, parece. Tem uma vibe bizarra. É, o Guarão falando, mas o nome do track é Old Trafford. Não, o que esperavam? Caralho, é verdade. Muito coerente, não? Mas, tipo assim, é recorrente você ter esse negócio de goteira, tá ligado? Tipo, em Manchester, pô, chove todo jogo que você vai. Tipo, chove todo jogo. E é sempre muito frio lá. Então, tipo, é um lugar mó desagradável de assistir jogo por causa disso. E é, tipo, um tosqueira, velho. Tipo, conserta a porra do teto. Eu acho que existe um debate de estádio novo ou renovado, mas alguma coisa tem que ser feita, sabe? Eu, pessoalmente, prefiro renovado que, tipo, derrubar o estádio. Eu tinha visto acho que era a mesma postagem, talvez, que eu tenha visto esse... Acho que era uma foto, não era vídeo, não. É, falava, tipo, umas datas, assim, das últimas reformas que tinha acontecido no estádio. E aí, tipo, a última era uma pintura... Os caras pintaram, tipo, fazia, tipo, anos. Os caras, nossa, não, vamos fazer alguma coisa nesse estádio aqui. Tá, a gente pinta, né? Mano, isso deve ser o dinheiro do, sei lá, do chiclete dos Glazers. Nada. Pô, é foda, mano. Não, nada. E, tipo, enfim, esse recurso tem que vir do clube, né? Não é nenhuma coisa que deveria ser barrada pelos Glazers. Enfim, o Rafael chegou, fala, Rafa. A Malu fala, Pente, soube que você estará em Liverpool para assistir o jogo amanhã e depois vai encontrar o ADM da... como é que é o nome dessa página? Theater of Dreams BR para um café, é verdade. Mano, eu vi isso, velho. Eu sei lá, gente. Sei lá, coitado do cara, mano. O cara é meio maluquinho, né? Mano, eu acho que o meu palpite é esse, sabe, né? Não sei se eu já falei isso em live, mas o meu palpite é que... Acho que em live a gente já comentou sobre esse bagulho. Pra quem não tá ligado, é porque tem uma conta do United que tá pleiteando até hoje uma venda pro Sheik Yassin e tal. É, sendo que isso é uma coisa que, até o momento, na mídia, nas parcelas da imprensa que são as mais... Né, de mais credibilidade, isso não existe. Então, assim, ou o cara é um gênio que mora dentro da casa dos Glazers, ou esse cara... É que aí entra a minha opinião... Acho que ele tá... Mano, é meio merda, assim. Eu não quero falar no tom de zoeira. Eu não acho tão engraçado assim, igual parece, né? É engraçado ver as postagens, mas eu acho que às vezes pode ser um negócio meio... Sabe? Meio patológico mesmo, assim. Porque é meio chato. Ah, tá insistindo muito lá no negócio, enfim. E, tipo, o cara vai se... Cara, sei lá.
sei lá, o cara deve, ele deve curtir o engajar, um pouco do engajamento, ele claramente tomou uma postura polêmica e viu isso dar algum resultado, e aí a pessoa vai se cavando nisso, tá, sei lá, cara. Eu não desejo nada de mal pra ele, sinceramente. Dá um pouco de aflição até de acompanhar, assim, sabe? Dá. Tipo, pra que isso, velho? E ao mesmo tempo também ficar pisando muito nisso, tipo... Sei lá, quem sabe se o cara pudesse, ele iria pra Manchester. Às vezes é isso, velho. Tipo, cara, velho, sei lá. Meio triste, assim. Inclusive, assim, já aproveitando esse assunto que a gente tá falando disso, a oficialização da venda foi postergada de novo, certo? Cara, foi. Ou não é postergada? Tipo assim, nunca existiu uma data. Como é que é isso? Tipo, essas datas são... Pra quem não sabe, eu trabalho com isso, tá, gente? Eu acho que a maioria aqui deve saber. Não especificamente nesse processo, mas eu compro e vendo empresas. É muito normal essas coisas postergarem, tipo, baigarem, assim. Eu tô, tipo... Você coloca prazos tentativos. É praxe você fazer isso. Mas você sabe que, tipo... Dificilmente você vai conseguir cumprir esses prazos tentativos. Porque Sim. são, tipo, 200 milhões de contratos, 200 milhões de coisas para ver. É bizarro, assim. Isso não significa que o negócio está em perigo, né, necessariamente. Parece, os caras que mais acompanharam, que foram mais confiáveis nesse assunto ao longo do processo, falam que, cara, não é nada demais, é detalhe, e dá para acreditar nisso, tá? Eu não colocaria muita dúvida. Enquanto as boas fontes estiverem tomando essa linha, é absolutamente incrível, tá? Tipo assim, eu já vi processo se estender alguns meses de data de deadline, assim. Desde coisa regulatória que você tem que submeter. Aqui no Brasil você tem um órgão chamado CAD, que regula, tipo, mercados, para não ficar um monopólio em determinados mercados e tal. Você tem que fazer essas submissões. Lá você deve ter N coisas. E além disso, tipo, uma transação dessa deve envolver, hein, tranquilamente uns 15, 20 documentos. Então, faz é sentido. Muito complexo. Faz sentido, tipo, datas não serem tratadas de uma maneira linear, assim. Não quer é, combinar. Não faz é. Todo sentido. Tipo assim, não é porque furou a data que, puta, desandou. Sim. Então, tipo, não é necessariamente isso. É, sim. Tipo, puta que pariu, como é que não foi naquela data que falaram? Então, meu Deus, deve ter algo dando errado. É. Não é, né? O normal é ser uma parada meio, como eu disse, não linear, né? Esse negócio, tipo, que às vezes atrasa, aí de repente vai. E é uma coisa de muito mais longo prazo do que a gente tá acostumado a ver, por exemplo, em transferência. Tipo, aqui é pra gente ter o primeiro anúncio pro mercado aberto. Depois você tem mais de 6 a 8 semanas pro crivo da Premier League, né? Que é o fit and proper test lá. E tipo, todas essas coisas são graduais e tal. É normal que esse processo seja lento. É frustrante pra caralho, né? Mas é normal, assim. Eu nem acho que foi um processo tão arrastado, assim, quanto a gente tem a impressão, porque tem muita notícia e tal. E, pô, tem um processo que... Eu tenho um projeto que dura mais de 3 anos, eu já fechei projeto depois de 4 anos, tipo, é foda, é um mercado, é muito frustrante mesmo. Comparando isso com o prazo em que o Sir Jim tá de fato dentro da parada, dá o quê, mais ou menos? Eu não lembro quando que ele surgiu. Ah, cara, tá menos de um ano, né? Menos de um ano. É isso, muito recente, tipo, se assim, comparar com a data que você falou. É rápido isso, é relativamente rápido, assim, o processo médio dura um ano. É, que é algo, inclusive, teve um episódio que a gente fez, que não sei se vocês vão lembrar, que era um episódio em que, acho que foi a primeira vez que a gente falou disso. Foi o episódio, talvez, um especial que a gente tinha feito, que era apenas para falar do processo de eventual venda do Liverpool e também do processo de venda do United. E você tinha dito isso, se eu não me engano, Brent. Você tinha falado que, cara, isso daqui é para ano que vem. Tipo, estamos quase no ano que vem, né? Exato. É isso aí, é normal. Tá acontecendo exatamente isso mesmo. A Malu fala, sinceramente, achei rápido. A venda do Newcastle e a Amanda Stavely estava rodando desde 2016, se não me engano. Porque essa teve um entrave regulatório, tipo, eles queriam barrar o comprador, aí o Mike Ashley procurou alternativas, é isso aí. Tipo, são coisas de extremamente longo prazo, assim, é frustrante, é muito chato, inclusive, trabalhar nisso, nesse aspecto da coisa, assim, demanda muita paciência. O Giovanni falando, vocês vão falar sobre a votação a respeito dos empréstimos de time do mesmo dono? Podemos falar, agora, inclusive. Cara, foda, hein? Ah, velho, vai tomar no cu. Esse é meu comentário, vai tomar no cu. Mas é, não tem o que falar. Cu, tipo, Sheffield United, eu entendi, eles têm uns links lá com a Arábia Saudita. Wolves, vai tomar no cu. Eu tenho certeza que tem alguma coisa esquisita nisso aí, nesse voto. Certeza. Mano, esse voto eu sei o que é. Eu não sei, óbvio que eu não sei, gente, eu não sou o Todd BR, eu não sei, mas, cara, eu pelo menos eu venho aqui pra vocês, ó, vocês assistem a gente, quando a gente vai falar doideira, que é palpite,
Deixa eu falar olhando para cá para não ficar me olhando aqui, tá? Quando eu tô olhando aqui, gente, é porque eu tô me vendo na câmera. Isso dá um pouco de segurança para você. Vou ficar te olhando para que alguém tenha. Meu Deus, que medo, caralho. Esse cara tá me olhando igual um psicopata, velho. É. Tá, agora eu tô olhando para você. Quando a gente vem aqui e vai falar umas besteiras, eu aviso para você que é uma besteira. Essa daqui é uma besteira, só que é uma besteira minimamente embasada. Então, é o seguinte, dos clubes, foram 7, certo? A gente tem 6 clubes que têm um vínculo muito forte com o mérito da coisa. Então você tem o Forest, é um desses, o Forest é do Evangelos Marinakis, e ele tem o Olympiacos, a gente já esperava também que ele fosse votar assim. Tô tentando mandar um e-mail para ele também de trabalho, inclusive, eu não consigo, ele não me responde. Sério? É verdade isso. Caralho, mas ele não me responde, mano, não é uma história tão legal. Assim. Velho, como que ele não responde? É o nosso soccer, né? Tipo, ele devia assim, saber. O meu e-mail não chega para ele, é mó rude, mano. Enfim. Mano, ele deve ter uma pessoa que toma conta de outra pessoa, que toma conta de outra pessoa, do e-mail. Cara, eu tô tentando falar com essas pessoas. É muito difícil, ele é muito difícil de falar. É, não deve ser fraco esse cara. Esses caras dão de time de primeira liga. Não, é bizarro, é bizarro. E muito menos acessível, mano. Não, tipo, esse time, o Forest, por exemplo, era meio... faz sentido, não é que é óbvio. E eu vou explicar também por que não é óbvio que esse time votaria a favor, não, né? Contra a ban nesse tipo de prática, tá? Dos empréstimos entre clubes de um mesmo dono. Mas o Forest votou. O Forest acabou votando contra. De fato, eles não quiseram isso, tá? O Crystal Palace, que também são dos mesmos donos, vocês sabem disso, né? Porque tem até time aqui no Brasil, mas o Lyon, por exemplo, também é do mesmo dono do Crystal Palace, não votou contra. O Palace ficou de boa, mano. O Brighton também tem, o Tony Bloom também tem o Union Saint-Gilloise. É da Suíça? Saint-Gilloise? Eu acho que é. Eles também foram contra. Tipo, aliás, né, eles ficaram a favor, né? Eles não votaram contra. Os outros times, além do Forest, foram, vamos lembrar, os mais óbvios, né? Manchester City, Newcastle, quem mais? Bélgica, obrigado, Malu. Acho que o Chelsea votou, né? O Chelsea, tipo, os times que a gente esperava, e daí você tem Forest, que eu citei, o Wolves, que é... Tá de sacanagem que os caras fizeram isso, velho. Esses aí, entre os outros pouquinhos ali que eu esqueci, o Wolves foi o que mais me chamou a atenção, porque o Wolverhampton é de propriedade de chineses, né? Como chama a empresa? Fosun. Fosun. Esses caras não têm um vínculo aparente com outro clube, a gente não tem notícia disso, então eles não devem ter mesmo. Só que o Wolves, como o Pente e eu conversamos nos bastidores, foi você que disse isso, né, Pente? Esses caras são meio obscuros da coisa, assim, eles né? São. Eu diria que eles são o time, talvez com a governança mais obscura da Premier League, um dos mais. Tipo, para quem tem uma memória um pouco mais atenta, vai lembrar que esses caras sobem para a Premier League como um side project do Jorge Mendes, né? Tipo, eles eram uma grande vitrine na segunda divisão de um agente. Isso não é muito comum, assim. E aí você tinha a Fosun, mas parecia que era num papel secundário, assim. Parecia que era um time do Jorge Mendes. Tanto que é um time que se porta de forma esquisita, tipo, em venda de jogador e tal. É um time estranho. É um time esquisito. Eles agem de forma estranha. Tipo, eles subiam... Se a gente lembrar daquele Wolves, parecia que eles iam para uma direção. Para uma direção de, pô, os caras vão virar uma vitrine de jogadores super interessantes e tal. É meio facilitada demais a saída dos caras do time. Tipo, é fácil de comprar jogador do Wolves. Jogadores que não deveriam ser fáceis, tipo, jogadores que não deveriam estar à venda. Também aquele boost lá que eles tiveram de, porra, os caras têm uma puta ambição, um puta projeto. A última vez que eu pensei isso sobre o Wolves foi no primeiro ano do Nuno, na Premier League. Tipo assim, então é um projeto esquisito, assim. Parece que o objetivo era subir para a Premier League. Eles são uns caras estranhos, assim. E a Fosun também, ela não é muito clara nos objetivos. Sei lá, são uns caras esquisitos. É muito estranho. Tipo, eu não tô levantando agora suspeitas sobre os caras, mas tô chamando eles de esquisitos em outra esfera, que é uma esfera mais geral da coisa. Tipo, seria muito da hora se você subisse um time pra Premier League cheio de jogadores portugueses e outros jogadores que são... Tipo, esses caras sobem com o Rubem Neves já sendo um pouco conhecido, que ele tinha, acho que, sei lá, 21 anos. E, mano, era o Rubem Neves que tinha nível já com essa idade para jogar na Premier League. Ele tava jogando na Championship, foi meio que um avassalo que os caras fizeram. E aí, quando eles sobem, esses caras, eles perduram na liga até hoje. Ou seja, sucesso, certo?
O projeto tá da hora. Você subiu e ficou. Beleza. O que tá acontecendo aqui? Caralho, que da hora. É sério? Isso é uma comemoração? Que legal. Quem fez isso? Foi você? Não. Caralho, que porra foi? Foi muito legal. Vocês viram isso? Vocês viram isso aí ou só a gente que é maluco? Caralho. É a primeira vez que eu vejo o Bakayoko rindo, velho. Que demais. Que foi isso, velho? Foi a coisa mais fofa que eu já vi na minha vida. Do nada, a plataforma comemorou que a gente tá junto. Tipo... A gente deve ter, tipo, batido algum marco de horas ao vivo, alguma doideira assim. Que porra foi essa, cara? Não, foda-se o Wolverhampton, peraí. Caralho, que bonitinho, foi muito legal, velho. É, voltando ao assunto do Wolverhampton. A Malu não vi. Mano, explodiu uns foguetes aqui na tela. Tipo, eu não sei. Foi porque eu fiz uma joia. Beleza, toma. O Brauzito fala que foi Wolves. Que é isso, mano? Ô, louco. Eu sou um mago? Eu posso ir pra Hogwarts já? Caralho, nós estamos acabando. Caralho, isso é genial, velho. Cara, e se eu fizer um hang loose, tipo. Mano, o que tá acontecendo? Mano, o que é isso, caralho? Eu tô achando ótimo que vocês estão vendo isso, porque a gente não precisa depois mentir aqui, né? Vocês vão achar que é mentira. Mas você tá fazendo de sacanagem. Nossa, não é possível. Caralho, velho. Caralho, mano, tem alguma coisa nessa bebida aqui, na bebida de todo mundo aí. Caralho, que diabo. A gente olhando pra cima é o melhor, porque a Ju tá mostrando. Mano, não é a Ju, velho. Não sou eu. Tudo bem, eu vou ficar fazendo um gesto assim do nada. Assim. Vai, vamos Mas como é que fez o fogos? Caralho, que foda! Alguém tinha que fazer o barulho também, eu não vou fazer isso não. Pronto, acabei de refazer de novo pra Malu, você, Malu. Malu, pelo amor de Deus! Espero que você tenha gostado. Pô, mano, isso aqui é muito coisa de velho que não sabe lidar com tecnologia, caralho, sabe? Caralho, é totalmente, meu pai ia fazer a mesma coisa. Daqui a pouco eu vou estar tirando tipo uma selfie desse ângulo, assim. Com óculos escuros dirigindo o carro e botando 17. Ai, gente, enfim, voltando ao assunto do Wolverhampton, eu vou fingir que isso aqui não aconteceu. Mas peraí, só uma última vez aqui pra gente ver aqui. A Bia falando, tem uma atuação nova que faz isso quando você faz gesto pra câmera. Ah, é o celular, a gente tá usando o celular hoje. Será que é isso? Tá, então como é que a gente faz pra aparecer os fogos lá? É uma palma? O que é? São duas joias. É isso aí! Ah, vai se fuder, velho. Caralho! Não é possível que é isso, mano. Não é possível que... Quem é o retardado que programou essa porra? Que bosta! Beleza, não, beleza. Mano, que feature horroroso, não, velho. Tá, mas eu é que quando acontecer alguma coisa que tenha esse contexto, a gente já aqui, ó. Tá bom. Já manda as duas aqui. É assim mesmo? Sério? Eu acho que é, mano. Não Era sei. Era pra ser, mano. É, tem que ser jovem que nem é pra fazer. Ah, é preconceituoso o negócio, cara. Que isso, mano. Olha lá, o Paulo já aprendeu. Ele aprendeu a mandar os emojis. Bom, as figurinhas, perdão. Vamos voltar ao Wolverhampton, que é um assunto muito mais legal do que esse troço sensacional que acabou de acontecer. Uh-huh. E tipo, sério, vem comigo. Mano, não é muito estranho um time ter subido e eles terem ficado esses anos todos. É, Malu, a Malu disse que parece muito que vocês estão brigando com aquele aplicativo da webcam. Velho, é total isso. Eu nunca soube lidar com esses aplicativos. Tipo, isso aqui faria todo sentido. É bizarro, né? Deixa eu esquecer esses fogos aí, foi muito legal. O Wolverhampton sobe, vem comigo. Para de pensar nesses negócios aí, gente. Para de pensar nessa porra aí. Vem comigo. O Wolverhampton sobe lá atrás com esse projeto que a gente tá falando. E esses caras ficam na Premier League por 1000 anos. Eles estão lá até agora, tá? Quantos anos deu o Spence? Uns 7 anos? Acho que por aí. Talvez aí. Talvez Mano, seja alguma coisa. Isso era para ser um baita sucesso, certo? Você conseguiu ficar esses anos. É tipo o que a gente elogia do Brentford, do Brighton. Esses caras não correm risco de cair. E o Wolverhampton consegue estar até hoje no campeonato. Então, o orçamento dos caras recebe toda essa ajuda fortíssima que a gente conhece da Liga, todos esses anos. Beleza. Só que o jeito com o qual eles subiram para o campeonato meio que faz você pensar que esses caras vão vender jogadores, né? Eles vão pegar jogadores portugueses, jogadores do Jorge Mendes, e eles vão ficar vendendo esses caras e faturando uma alta cifra. Eles e o empresário. Não é o que acontece. Tipo, não é o que acontece. E, ao mesmo tempo, esses caras deixam o Rubem Neves sair agora para a Arábia Saudita, certo? Nessa última janela. E eles jogam de uma maneira que não parece a desse tipo de projeto, mano. É a coisa mais esquisita do mundo. Eu tô meio tentando explicar por que você acabou de falar esquisito mil vezes. Estranho. Porque não dá para saber o que é isso. No mínimo, é um projeto meio paia. Tipo, ele não tá definido. Isso acho que dá para falar, de fato. Agora... A gente cotava esses caras para cair, inclusive, nessa temporada. Para correr risco, tá? Cair, sim. A gente também achava que os três que subiram teriam uma chance considerável de talvez até maior que a deles.
mas o Wolverhampton vinha de temporadas que você não reconhecia o que, que era para ser aquilo ali. E eles pegavam treinadores de uma filosofia próxima à do Nuno. Eu não sabia onde eles iam parar, eu não sei agora ainda, e aqui a gente está falando do voto desses caras para decidir se clubes de um mesmo dono vão poder transferir jogadores por empréstimo e tal. O meu palpite, sabendo que esses caras não têm vínculo nenhum, a não ser que eles tenham ideias de fazer isso no futuro, possibilidade, sei lá, meu palpite, mano, sério, sendo muito botequeiro, assim, não é possível que os outros seis, os clubes que poderiam ter sido vencidos nessa votação, sério, não é possível que os caras metem grana pra caramba num negócio desses. Ai, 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 eu vou falar nada. Butê, tá? Butê o quê? Não é isso aí, não. Esses caras, não é possível que esses caras iam deixar, mano, os seis times, tá? Os caras que não querem que isso seja banido, as transferências entre clubes de um mesmo dono, via empréstimo. Sério, eles vão investir essa baita grana, gente. E aí esses caras vão ficar assim, ah, deixa eu votar lá, dá nada não, vamos ver. A gente talvez tenha a maioria. Eles não vão fazer nenhum conchavo por trás dos bastidores. Nenhum. Não sei, eles não vão tentar, cara. Eles são retardados. Tipo, no Big Brother, até a Juliette, sei lá, faz um conchavo lá. Esses caras não vão fazer. Ele vai ficar criatoriano. Tipo assim, o Everton. Alguém cooptou esses caras, foi, velho. O Everton foi um dos times que votou contra, né? Sim. Um dos sete. Eu sei. Tipo assim, todo mundo fala óbvio por causa da 777. Eu sei que a 777 não tá lá dentro. Tipo, ainda. Não é certo que eles vão ser comprados pela 777. Tipo, mesmo eles, assim, os caras estão votando em prol de donos que talvez venham. É meio esquisito. Mas você acha que isso não pode, Pente? Agora já pegando emprestado um pouco da sua experiência com o seu trampo, porque tem tudo a ver. Tipo, não pode será que às vezes fazer parte disso de uma eventual... Tipo assim, eu vou comprar um clube seu. E aí eu falo, mano, então, ó, vai ter aquela votação lá, pô, parte aqui da negociação, Pentão, é você votar contra aquilo ali, ó, você vai contra a gente, isso não poderia ter acontecido. É meio ilegal você fazer isso, tá? Tipo assim, entendi. É que o Everton é fechado, mas, por exemplo, no Manchester United tá rolando um negócio que tem um CEO interino, porque a Ineos não pode exercer influência num ativo que eles não são donos, né? Eles não podem fazer entendi. Isso. Tipo, não pode fazer isso. Tipo, se você. É como se fosse assim: se eu sugiro isso numa negociação, você, tá você me meio que vira e fala assim: não, aí não. Aí tipo, você advogado tá me sugerindo um suborno, tá ligado? Tipo assim, uma. Não um suborno exatamente, mas é um negócio que não. Você não vai conseguir contratualizar isso nunca. Entendi. Entendeu? Não pode. Entendi. Tipo, não pode. Entendi. Se isso fosse verdade, seria uma coisa que nunca vai ter como ninguém provar, porque é uma coisa de tipo assim. É depois da conversa da reunião, sai você e eu ali na rua e a gente fala, tipo, faz aquilo. É isso aí. É tipo como a FIFA decidiu que a Arábia Saudita vai ser sede da Copa do Mundo e aí, aleatoriamente, eles receberam um patrocínio logo depois. Isso não poderia nunca estar num contrato. Acho que espero que todos vocês entendam isso. Tipo, que essa é a troca, né? Que é uma venda casada disso. Mas os caras acabam fazendo. Enfim, é estranho isso. Agora que a gente superou... Não, a Juliana não deixou. O Liverpool FCBR falando... Amigos, falando rapidinho do Brasilzão. O Cruzeiro pode ser rebaixado com saldo de gols positivo. Já viram isso rolar antes em alguma liga? Eu não faço ideia. Mano, eu acho que eu nunca vi isso. Não, e também ao mesmo tempo, Marco, um abraço. Eu te amo. Mas, cara, eu não... Eu não sei se eu presto muita atenção nessa parte da tabela. Geralmente, quando o time vai cair, eu olho os pontos e falo, meu Deus, se fuder. E eu não olho pro saldo. Agora, estranhão, hein, mano? Caralho, como é que você rebaixa tendo tomado menos gols do que você fez, mano? Tipo, você tem que meter uma goleada louca e perder vários jogos de 1-0. É, basicamente. É isso, né? Matematicamente é assim que faz. Mas, tipo... Que maluquice, mano. Inclusive, isso também é muito mais louco. Tem a ver com a fofoca que você contou aqui de ter visto o Ronaldo. Tipo, o Ronaldo é o dono desse time, né? E esses caras subiram e agora eles estão correndo risco para cair. Inclusive, não, o Ronaldo ontem teve é o dono um jogo desse muito... time, mais ou menos. Eu tenho informações privilegiadas sobre isso, mas eu não posso falar aqui ao vivo. Não, ele vai falar para mim, não vai falar para vocês depois. É isso aí, não. Exatamente isso. Isso vai fazer parte do nosso Patreon. Se inscrevam aqui no clube, $12 por mês. Isso, anuncia assim, e eu conto tudo o que tá acontecendo com um clube real na internet. Vai ser sensacional, você não vai ser preso. Não, pô, vale $12 tranquilaço, assim, tipo, ser demitido e preso.
Mano, eu tô pesquisando aqui, eu voltei, tipo, 10 anos de tabela e eu não achei nenhum time que tivesse, tipo, na Premier League. Todos têm, tipo, menos 20 de saldo, assim. Deve ser um negócio bem comum. Ninguém mesmo. Chega nem perto. Tipo, né? nem perto. O site da Premier League não tá nem me deixando voltar mais, mas, tipo, deve ser bem raro mesmo isso. Caralho, que doideira, mano. Eu pedi, é verdade. A Bia falou, eu tinha certeza que ia votar contra, mas eu não entendi porque 7 votos contra 13 não aprovaria isso. É o quórum de aprovação da Premier League, é 14, tipo, tem que chegar em 14. É como se fosse um acordo de acionistas, os caras, assim, tipo, a gente é dono de uma empresa chamada Premier League, e pra gente aprovar qualquer coisa estratégica, qualquer decisão estratégica, a gente precisa chegar em 14. É uma convenção lá deles. É sacanagem mesmo, é óbvio, gente. Só que assim, é uma sacanagem que você tem que aceitar porque você é pequenininho, então fica quieto. É tipo isso na prática, é óbvio que acontece isso. O Iago falando, Pente meteu uma... Eu sempre esqueço o nome do menino aí, gente. Uma Todd. Eu vou lembrar ele de Todd, eu vou chamar ele de Todd. O Pente meteu uma Todd com fontes internas, mano, eu sou desses, assim. Daqui a pouco eu te mando uma foto que eu tô na Finlândia. Vamos falar do que a gente tem que falar. Hoje a gente gastou meia hora trocando ideia. A gente tem pauta, são pautas aqui gigantes, assim. Tá? Não, e aqui é sério, aqui o trabalho é sério. Ninguém tá bebendo, por exemplo. Vocês estão bebendo na casa de vocês, eu não tô aqui. Eu, por exemplo, não tô bebendo, por quê? Porque a Ju não encheu minha taça. Fantasy é a primeira coisa que a gente tem que falar. Depois, Not Serious, para ver como eu ganhei do Estevão na última tabela. Ah, na última rodada. Tá de sacanagem, isso é verdade? Eu não sei, eu não olhei. Ah, tipo, bom. A gente botou aqui na tela e eu não prestei atenção. Ainda bem. E Preview, que é como eu vou continuar ganhando do Estevão nas prévias. Se vocês não assistiram nenhum desses, fiquem, é da hora. A gente faz um campeonatinho de previsões. E toca uma música muito foda. Tem isso foda, também, mano. Tem um som do caralho. Falando nisso, eu acabei de lembrar disso ao vivo aqui. A gente precisa... Não é isso. A gente precisa continuar lá com a landing page para o pessoal poder fazer os palpites. Anota no seu trelo. A gente tem uma vontade, que só para vocês entenderem, a Malu já deu um primeiro passo para a gente. A gente quer no futuro que vocês também participem desse campeonatinho com a gente. Fazer uma liga de palpites e tal. A gente precisa estabelecer como que isso vai funcionar e tal. Num primeiro momento, a gente vai fazer uma página para que vocês votem em conjunto nas coisas e aí a gente compete meio que contra a sabedoria do chat. A Ju esqueceu de trabalhar nisso, então a gente não tem isso para hoje, tá, gente? Só que vai ser, tipo, todos vocês, o Pente, a Ju, contra a pessoa aqui presente, tá? Vai ser contra mim, porque eu sou o oráculo, né? Vocês sabem. Assim, modéstia à parte, eu sou muito humilde também. Mas eu sou o oráculo. Vocês vão ver aqui hoje como eu provavelmente deixei o Pente aproximar uns pontinhos aí para ter mais graça no campeonato e tal. Mano, vamos lá. Falando em coisas que a Ju esqueceu de planejar como que a gente vai ficar quando a gente fala do Fantasy. Nossa. Então se preparem para um baita ângulo de câmera, tá, gente? Gente, vai ficar. Olha que bacana que ficou. Tipo, pra ela tem um inteiro. Caralho. Não, pra ela tá bonitinho o bagulho. Meu Deus, tipo... velho, ela é muito folgada, mano. E eu tô, tipo, ocupando... Mano, tá uma merda. Engraçado no pente. Eu vou ficar assim. Vai ficar assim hoje, Ju. Juju hoje vai ficar ciumenta. Eu vou ficar muito próximo do pente. Isso tá esquisito, não tá, pente? Não, esquisito. Eu acho que tá bom, velho. Sério? Eu tô cheiroso. Eu sei, você tá, mas é que... Só bosta, tudo muito estranho. Tá ótimo. Eu vou falar rápido no meu time. Isso é bom que incentiva a gente a andar rápido nesse quadro aqui. Então vai. Meu time tá uma bosta, tá tudo errado com o meu time. Caralho, não tá não. Você fez uma parada que eu queria fazer, você pegou o Brandt White. Mano, sim, eu fiz isso, mas tá todo mundo com flag aqui. Aqui não tá aparecendo, mas o Cash eu acho que tá machucado. Tá. O Mitoma eu acho que tá machucado e o Haaland tá com flag também. A gente sabe se o Haaland vai jogar. É que então, a gente não sabe, mas eu pensei no seguinte... Eu cogitei colocar o Cameron Archer no lugar do Haaland. Eu também, tá? Mano. Eu também. Então, eu cogitei isso e eu inclusive você deu um jeito de enfiar ele. Eu coloquei, eu falei, não. Atacante do Sheffield United, eu preciso ter no meu time. Meu Deus, o Sheffield vai jogar contra quem que ele é? Contra o Bournemouth. Vão amassar, é óbvio que precisa. Enfim, eu pensei nisso, só que eu imaginei o seguinte. Você conhece o careca que treina no Manchester City, certo? A gente conhece aquele careca. Ele é um pouco ambicioso. Uhum. Sério mesmo. Que com X%, segundo o Fantasy, 75% de chances de jogar. Eu acho que ele joga. Acho que é isso.
Você acha que o Careca não vai mandar enfiar injeção de tudo no cara pra ele jogar esse jogo? Ele prefere perder os outros jogos do que perder esse, mano. É contra o Liverpool. Eu acho que não é possível que o cara vai fazer isso. Eu também acho. Deve jogar. Mas, tipo assim, o foda é que o racional de eu ter trazido, por exemplo, o Mitoma era pra pegar essa sequência. O cara vai lá e se machuca. Tipo assim, tá meio quebrado o meu time. A grande verdade é que esse não vai ser meu time. Tipo, pra amanhã. Eu vou mexer nessa porra aqui, eu não sei como. Eu acho que tem um monte de gente machucada, tá tudo errado no meu time, gente. Esse é meu overview aqui, tá uma bosta. Eu devo fazer umas 3 ou 4 transferências, vou tomar um monte de hit, mas eu não gostei de nada. Eu vou no Lola, Cabacoia. A Ju me mandou mensagem comunicando que eu vou no Lola, então eu gastei dinheiro no ingresso do Paramore e sei lá o que mais que vai tocar lá. É, quer falar do teu time? Mano, vamos ver se eu lembro do meu time. Tá, vocês lembram que eu tenho aquela estratégia de Arreola e José Sá? E eu fui aqui de Arreola contra o Burnley porque... Provavelmente é a escolha certa. O Burnley tem volume suficiente para, às vezes, descolar alguns chutes no gol, mas o principal aqui é o fato deles serem horríveis finalizando as jogadas. Já que eu falei isso, eles vão meter gol pra caramba, tá? Mas Arreola... Olha esse cara aqui, ó, do Newcastle, que eu vou falar o nome. Malu, especialmente para você. Cher... Eu descobri. Nossa, você que viu? Eu não sabia que você pronunciava assim. É Cher, pronuncia assim. Vocês viram aquele vídeo? Um videozinho que acho que foi a Premier League que soltou. É, mano, fala Cher o nome do cara. Eu sempre falei Char. Aparentemente, aquele. Como chama aqueles os dois pontos? Trema. Trema. Aparentemente, isso torna. Era pra ser Char, é o certo ser Char, velho. Não, eu tô oficialmente comunicando aqui que eu nunca vou chamar esse cara de Cher. Eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso. É, o Char, então, o Fabian Char, viu? Tô ensinando o próprio cara a falar o nome dele, porque é tão errado. Tem corrigir, ele tá errado. Eu tô com o Char, eu tô com o Trippier. O Gabriel Magalhães é uma novidade no meu time, gente. O Gabriel entrou no lugar do Matt Cash, porque eu fiquei com medo do Cash não jogar. E aí eu falei, quero fazer uma transferência, meu time é uma bosta, não tô nem em vistas de conseguir disputar o título disso. E eu sou extremamente competitivo. Nem tanto, é brincadeira. Mas eu pus o Gabriel Magalhães porque a sequência do Arsenal é boa, viu? É boa. Eu acho que o Brentford talvez seja o mais difícil aqui da sequência deles. E eu tenho uma teoria de que quando o cara tá num momento que ele tá sendo muito escorraçado na seleção dele, coisas boas acontecem no clube. Ah, ele tá sendo escorraçado? Não, ele não tá, mas é que todo mundo que joga na seleção brasileira é escorraçado. Todo mundo é. Até o Neymar, que é o Neymar jogando bola, e também é o Neymar cheio dos problemas extracampo, essas coisas também, muita gente não gosta dele e tal. Até ele, muita gente não gosta dele. Então, tipo, a seleção brasileira, pra mim, virou um negócio que é uma perdição. Você vai pra lá, você... Nossa, cara, você tá ferrado, meu irmão. Se você der o azar, igual o Joelinton deu, de tentar tirar um cara que tá te agarrando, fazendo falta em você, com a mão, e tomar um vermelho, a população quer te matar. E era pra eles estarem torcendo pra você. Isso é a seleção brasileira. Então, tomara que o Magalhães jogue bem e faça pontos pra mim, tá? Só pra mim. Agora, quando pode a hora, perder o jogo. Quando a hora Emiliano Martinez tentando puxar o policial pra sair na mão com ele? Esse cara é foda, tipo, né? Tipo, eu não consigo não ser fã dele. Na moral, ele é muito da hora. Não dá, ele é muito da hora. Tipo assim... É pra ser catimbeira, pra ser safado, é pra fazer as paradas que ele faz jogando? Sim, a gente acha da hora. Só que na hora que é pra ser um cidadão argentino da hora, ele também é. Da hora. Tá vendo? Os nossos jogadores, a sensação que eu tenho é que... Ia ficar todo mundo no meio do campo olhando, tipo... No meu time? Caralho, que doideira. Cara, o Rodrigo chamou mais de covarde. Chamou os caras de covarde. Chamou os caras de casal, né? Do campo. É. Eu vi. Mas falou, mano, o que você tá falando, brother? Quem que é você, meu irmão? E tipo assim... Essa voz que vocês estão ouvindo é do Casão, tá? Vem cá. Pra ficar muito claro aqui, tá? Pra ficar muito claro. E tipo, tem um espaço pra você na câmera da Ju, hein, isso, Paulo? Tá super bom esse enquadramento. A gente sempre vê os 5% laterais do rosto de cada um, assim. Fica super bom. É pra você imaginar que o Pente e eu somos a mesma pessoa, mas tá espelhado, exato, tá vendo? Exato. E tipo, olha o Paulo aí, esse pessoal. É o Paulo. Diga um oi palmas, pro Paulo. Mandem palmas. Será que se eu fizer palminhas pro celular, ele bota umas palminhas na tela? Não, eu acho que não. Ok. Bom, eu tava falando mesmo? Ah, sim, e o Giovanni lembra a gente. A atitude do Messi foi foda, diz ele. Tipo, esse negócio que o Paulo falou do Rodrigo chamar os caras de cagões. Mano, não faz nenhum sentido, certo, Paulo? Você chamar o cara de cagão, sendo que... Ele é o capitão do time, ele é o Messi, e ele viu a população dele num estádio que não é na Argentina, os caras apanhando de polícia, mano. Pelo amor de Deus, cara. É óbvio que ele tem que ir lá, cara. Negócio mó tosqueiro. Nem precisava lá, os caras não estavam matando ninguém lá, não. É só dar uma apartada ali, uma falta de preparo. Tipo, essas coisas que aconteceram lá, Pente, um parênteses aqui dentro do assunto do Fantasy, mas
essas coisas que aconteceram lá, da violência, da, tanto da torcida quanto depois dos policiais para cima dos caras e tal, vocês viram que foi empurrando a galera pro fundo, pra grade, e começou a espremer as pessoas, né? Não preciso falar nada, né? Na Inglaterra, a polícia já está ligeira com esse tipo de coisa faz um tempo. E olha que a polícia da Inglaterra não é muito exemplo para muita coisa. Mas, assim, com relação a estádios, velho, isso era prerrogativa da CBF, inclusive, né? Nesse jogo daí. Uhum. E esses caras deixaram... Como é que tinha torcedor argentino perto de torcedor brasileiro, velho? Não vai dar merda, não. Né? Imagina! Que isso! É todo mundo muito calmo. Mano, loucura. Jafar, o cara que você não conhece se chama Paulo Golovatei. Você vai lembrar dele porque a gente já contou várias histórias que a gente jogava FIFA e ele imitava o Casagrande. É isso. Paulo Assenho. Eu tô vendo esse Casagrande como se fosse assim, a melhor imitação da história. É a melhor imitação da história. Hoje. É porque, porra, o meu Galvão também não é muita coisa. Eu fazia o Galvão, gente. Mano, eu fazia o Caio Ribeiro. É, era assim, é verdade. Caralho, e a minha atuação era sempre assim, a gente tava jogando FIFA e a minha atuação passava por, cara, eu preciso tentar imitar o Galvão. O que que ele fala? E aí eu soltava de cara um, vem, amigos, hora de Globo! E não saía nada igual, mas tipo, quando a gente tava tudo drogado e bêbado lá, parecia que tava muito a cara da parada, assim. E aí depois, né, aí todo mundo entrosava, era muito fácil. Cara, magicamente já vi uma voz estilo. Como é que era, Paula? Uma voz tipo. Eu acho que. É Galvão. Eu acho que. A gente faz o Paulo vir aqui na frente da câmera pra. Ao invés de ter vinheta de fechamento, ele faz a. Eu canto com a voz do Galvão. Pode ser. Muito bom. Ju, seu fantasy. Você quer abrir seu. Como é que eu faço pra abrir? Como é que você vai falar? Você tá longe pra caralho. Ah, áudio. Peraí. Oi. O que eu fiz foi, eu tava ainda com o Madison, porque, e aí eu troquei ele pelo Martinelli. Basicamente foi isso que eu fiz. E aí eu decidi, porque o Bowen, tipo, também tô com o time todo machucado, tá uma bosta, e aí eu acabei colocando o Bowen, porque parece que não vai jogar como primeira opção de banco, caso o Haaland ou mais alguém não jogue. E aí, com o Falo também, como segunda, caso, tipo, aconteça de duas pessoas, tipo, o Bowen e alguém no meu time não jogar, mas eu acho que tá ok. Assim, eu não amo muito Newcastle contra Chelsea, nem, enfim, Aston Villa e Tottenham, e obviamente Liverpool e City, mas é isso aí, gente. É isso aí, não tem muito o que falar. Vou fechar meu microfone. E... A gente tava curtindo a Ju, ficar nervosa falando sozinha. Foi horrível. Foi super bacana. É, espero que vocês tenham gostado também. Eu tava interessado no cara que tá no banco do time da Ju, tá vendo? Enquanto a Ju falava, eu apontei pro cliente e falei, mano, Cufal, eu queria pôr o Cufal no meu time. Eu cogitei fazer essa mudança, mas eu fiz a que eu falei pra vocês lá do Gabriel entrando e o Matt Cash saindo, porque o Cash tá com lesão. Mano, é que você acabou de falar pra mim, Pente, que o Cufal se pá não joga. Eu não sabia machucado. Disso. Ele tá flag, não tá? Não, ele tá bom. Ah, então eu confundi. Mano, nossa, ele vai meter assistência nesses caras aí, velho. Ele tá metendo assistência pra caramba essa temporada. E o resto do seu banco, Ju, é Leno... Mano, Leno, Bowen, Simicas. Ai, eu tenho uma pergunta. Me ajudem. Baita banco. Eu deixo rolar ou troco pelo Leno? Fiquei muito na dúvida. Caramba, essa é pesada, hein? É, né? Essa é pesada, velho. Cara, eu não... Eu vou... Nossa... Eu acho agressivo colocar o Leno, mas eu ficaria tentado a fazer, porque eu acho que o West Ham tá tomando gols que não deveriam estar tomando, e o Burnley tem mais volume do que parece que tem. Tipo assim, eu acho que se é pro Burnley meter gol contra alguém, isso aqui é uma boa oportunidade. Cara, peraí, ao mesmo tempo, tipo, o Wolverhampton é um time que tá enganando a gente também, né? Tipo, o Wolverhampton é um time que ele para. O Jafarzinho já sabe, já. O Jafar já tá explicado do que acontece. É sempre isso. É sempre... A Ju não tá ganhando isso aqui, porque o Pente tá sempre, constantemente isso. Sabotando ela. Ela é quase isso. Me passou várias vezes. Eu tinha que garantir o meu top 10 aqui na Liga do Not Soccer. Eu tive que sabotar de algum jeito, né, caralho? Tipo, o que eu ia dizer sobre o Leno é que... Mano, o Wolverhampton, a gente... chamava, né, anteriormente, quando fazia jus a isso, os caras de inimigos do gol, eles meio que deixaram de ser, né? Essa temporada eles estão fazendo gols, eles sabem fazer isso agora.
Eu não consigo. Não vou falar isso. Sim, eu também sou desses. Eu não vou dizer que isso é uma coisa. Ah, eles fazem gols. Não. Eles estão dando um tempo para mim. Eles deram um tempo da abordagem deles. Eu acho que. Olha, Juju, eu iria de Arreola mesmo, igual todo mundo foi, viu? Eu acho que a gente não tá errado, não, mano. Agora que eu falei isso, a gente se fudeu. É lógico, é óbvio. Mas assim, vocês entenderam. Cara, sei lá. Sei lá. Tipo, não tem certo e errado. Mas eu tô desconfiando dessa zaga do West Ham. Ela tem me frustrado um pouco, sabe? O West Ham é o time, talvez, o time mais esquisito da liga, mano. Eu acho que em termos. É o time mais esquisito. Porque se você olhar resultados, você fala, nossa, esse time pode pegar Big Six nessa temporada, ele pode pegar sexto lugar, ele pode ir pra Conference, ele pode ir pra Liga Europa. Cara, quando você vai ver jogo deles, eles estão muito próximos de tudo que não é o meio das possibilidades. Os dois extremos, eles estão próximos dos dois. Então eles podem tomar 5-0, fazer 5, ficar 5-4. É bizarro, esse time é um dos mais esquisitos. E eu não tô brincando com relação a isso. Depois eu vou fazer algumas postagens no Twitter sobre estatísticas desses caras, porque são os mais engraçados de você analisar a estatística. Tipo, nada faz sentido. É um monte de coisa jogada lá que você fala, quê? Tipo, o time cede mais chances do que times que estão na zona de rebaixamento e cria menos do que não sei quem, mas eles fazem mais gols do que os outros. É muito estranho, velho. Esse time é esquisitaço. E o Vini... Aliás, fala, Vini, eu não sei se eu te dei oi, cara. Eu vi que você tava aqui, mas... eu acho que tanto o Bowen quanto o Antônio se machucaram. Eu acho que as duas são de joelho. Ah, então fudeu. Tipo, fudeu. São lesões sérias, assim. Inclusive, isso eu acho que dá uma transformada no que a gente pensa sobre o West Ham, né? Ou deveria pensar, porque são os dois pilares do time. Talvez junto com o Paquetá. Vai ter que virar o Mohamed Kudus, né? O Mohamed Kudus vai ter que chegar chegando. Quem tá no banco, Ju? O Bowen, tipo. Porque ela tinha o Bowen, mas eu acho que é de longo prazo. Sim. Eu acho que é de longo prazo. A lesão é foda isso. E tipo, lesão de amistoso de coisa, enfim. Sim, já faz. Eu adorei que o Paulo virou tipo um enfeite da câmera aqui pra manter a nossa. Eu adorei isso. É verdade. Vamos pra parte mais importante aqui do episódio, que é onde a gente vê como eu sou bom em Not Serious. Peraí. E é verdade isso que o Giovanni falou. O Giovanni falou que o Bowen tava numa fase excelente. Isso é verdade, né, mano? Tipo assim, foram N gols fora de casa seguidos, né? Eu vou colocar aqui. Você tá preparado? Porque eu não tô, eu não sei o que aconteceu. Ah, mano, eu não faço nenhuma menor ideia. Só que se eu perder, eu fico puto. Ha! Tomar no cu, desgraça! Ju, você corrigiu a última pontuação, que você tinha dado um ponto a mais pro Estevão. Você deu dois a mais pro Estevão? Boa, obrigado. E não é teatro, tá, gente? A gente não tinha olhado mesmo, assim. E, tipo, é engraçado porque quando a gente foi olhar o que tinha que falar, a gente botou todas as coisas na tela, mas a gente não prestou atenção em absolutamente nada. Então, a gente sabe aqui, obviamente, que eu mais uma vez venci. Agora, eu tô só a 12 pontos de distância. É isso mesmo? Eu tô a 12 pontos de distância. Eu tirei um dele, depois você tirou um dele? Novo, sim. Caralho. E ela tirou outro ainda pra dar handicap pra você, pra te ajudar. Cara, vamos passar pelos jogos. Isso foi meio mal, achei. A gente foi mal pra cacete. Eu gosto sempre que essa sessão aqui dos palpites especiais, a sessão de baixo, é tipo, é um triplete de zeros, assim, tá ligado? É sempre isso. Geralmente é bom, a gente fica feliz quando tem alguma, sei lá, tipo, no meu caso ali, ó, teve um gol do Trossard. Nossa, que foda! Tipo, exato. Meu Deus, sou um gênio. Exato, é muito difícil, velho. Vamos passar pelos resultados rapidinho aqui e a gente vai fazer as previsões da próxima rodada também, tá, pessoal? Então, a gente foi. O primeiro jogo aqui foi Wolves e Tottenham. É óbvio que a gente não acertou isso, mas eu vou dar mérito pra gente que a gente acertou que o Tottenham não ganharia. Aqui a gente já tava pensando naquela crise de lesão do Tottenham. Cara, a minha sensação. Sim, a gente já tava, mas porra, a gente é muito burro. Eu sou muito burro, vou falar por mim. Quando eu vi esses caras conseguindo virar o jogo, isso aqui foi um jogo que ficou 1-0 a partida inteira, vocês lembram, né, pro Tottenham, e aí o Wolves vira no finalzinho. Inclusive, isso é uma coisa histórica pro campeonato. Tipo, isso é raríssimo. O time ter ficado atrás do jogo tanto tempo, tantos minutos, e ter conseguido vencer nos minutos finais, como foi aqui o jogo do Wolves. Mano, eu devia ter ido na vitória desses caras demais. Tava muito... O ocasião implorando. Gente, o Tottenham perdeu todo mundo. O último jogo foi a guerra lá. E a gente com medo. É que também a gente... Talvez a gente tenha uma coisa que o pessoal não tenha, por ficar vendo esse campeonato todo jogo. Talvez a gente tenha
um preconceito um pouquinho exagerado com o Wolves. Talvez a gente tenha uns 3% a mais aí de preconceito. Então eu fiquei na hora de palpitar, tipo, não custa nada esses caras serem ruins o suficiente para conseguir perder isso aqui, sabe? Mesmo tipo, pro Tottenham esfacelado. É, tipo, eu não consigo me livrar disso. Tipo assim, eu penso num panorama de jogo quando tem Wolves. E aí eu pioro sempre um pouquinho a escala para porque é Wolves. Eu sempre faço isso. Não, e outra, e sem contar as vezes em que você achou que eles fariam, sei lá, um gol no jogo, ou empatariam com não sei que time, e eles não fazem nada. Não, é vem daí. Quando isso acontece 25 vezes, você fala. São muitas cicatrizes. Então, se porra. Tipo, não dá. Sério, não dá pra acreditar nesse time. Mas enfim, parabéns ao Wolves. Puta resultado. Arsenal 3x1 no Burnley, eu meti 3x0. Cruel. Não. E você meteu 4x0, mas e o meu foi cruel. Não foi nenhum dos dois. Ah, que desgreta. Ainda bem que não foi o seu também, graças a Deus. Palace Everton, 2x3 pro Everton. Everton que tá jogando pra caralho e vai destruir meu time na próxima rodada. É, nós dois fomos de empate. Mano, esse foi o jogo que a gente falou que era uma bosta, que era pra ninguém assistir, que isso aqui ia ser 0x0, né? Mano, e você ainda teve a inteligência de conseguir mandar 1x1. Eu falei, não, isso é 0x0, vai ter gol. Se vocês voltarem no episódio, a gente tá, tipo, falando, tipo, não assistam esse jogo. Quem vai ganhar vai ser, quem vai perder vai ser o futebol. Tipo, essas merdas, tá vendo? Não ouçam o Lotto Soccer, a gente não sabe porra nenhuma. Exato. Nossa, a gente nada. Não sabe nada. Isso aqui foi um dos jogos mais da hora da temporada, tá? Foi. Esse jogo aqui, inclusive, eu comecei a brincar depois no Twitter com o fato de que, mano, falamos que isso aqui seria uma merda e foi o jogo da rodada. Então vai ser melhor do que a Chelsea City, vai ser muito melhor. E aí, então, eu causei para vocês esse grande momento de Chelsea City. Foi culpa minha, porque eu fiquei dando ênfase nisso. E foi um jogo muito da hora, viu? Palace e Everton, inclusive, ainda tá no Star Plus. Quem quiser ver, se for fazer nada esse final de semana, aí vê lá, mó da hora. É jogaço legal, né? Mesmo, muito foda. É legal. E o Giovanni fala, eu falei que esse ia ser o jogo do ano. O pior é que é verdade. Eu não tenho certeza se ele tava falando sério, mas sim. O Toffs Brasil falando, continuem falando isso. Parece que deu certo. Você vai ver hoje, Toffs, a zica inversa que eu vou meter nesse jogo aqui, no nosso próximo jogo. Falando em grandes jogos, Manchester United conseguiu bater o poderoso Luton por 1x0. Nós dois acertamos que o United ganharia. Tô certo que nenhum de nós dois pensou que seria do jeito que foi o jogo. Bosta de jogo, meu time na merda. E, tipo, você foi bem mais próximo do que eu. Eu meti um 4x0 falando, mano, é agora que vai engatar. E você falou, não, mas vocês são uma merda, né? Eu reassisti então, isso, mano, por isso que eu tô com essa cabeça. Então, é foda, porque, tipo, eu sabe a lei do Wolverhampton que a gente falou agora há pouco? Ah, me desculpa, essa temporada eu tenho que aplicar ela a vocês. Né? Não dá, eu olho pro resultado e falo, acho que eles conseguem, com o material humano que eles têm, meter 3-4x0. Ah, é, divide pela metade. É, quase acertei, sabe? É meio que isso. É isso mesmo. Inclusive, era muito fácil nesse jogo pra você palpitar 1x0 gol do Bruno Fernandes. Era muito fácil pra você fazer isso. Eu fui burro. Quem meteu nosso gol mesmo foi o Bruno? Foi, não foi? Foi não, o Lindelof. Do... Ah, esse foi do Lindelof, certo? É. Boa, boa. Aí, ó. Aí, era só eu ter falado que era o gol do Lindelof. Facinho. Bournemouth 2, Newcastle 0. Mano, eu vou te dar crédito aqui. Você teve a presença de espírito de falar, vocês estão tirando o Bournemouth pra merda. Mano. E eu falei, mano, mas o Bournemouth tá muito mal. Vai ser 3x0 isso aqui. Fodam-se as lesões do Newcastle. Eu tava totalmente errado. Né? Mano, então, velho. Tipo, esse aqui eu fiquei me sentindo um pouco mal na hora do jogo, no primeiro tempo. Quando já deu pra ver que, assim, ixi, o Newcastle vai se fuder aqui, né? Isso aqui não vai dar, né? Vai ter que alguém ou meter o louco aí, ou o Bournemouth ser muito burro pra perder a bola que eles estão impondo. Eu fiquei... Estevam, vai na vitória, mano. Para a mesma sensação que eu tive no jogo lá de cima do Wolverhampton, mas ao mesmo tempo, mesmo o Newcastle todo esfacelado assim, não é como se o Bournemouth estivesse justificando vitória aqui nesse jogo, não é assim também, né? Mas, cara, perder fácil assim em casa, eu tava com uma sensação de que não é possível, mas eles têm, tipo, se eles perdem fácil aqui para esse time todo ferrado do Newcastle, eles vão cair mesmo. Eu fiquei pensando numa coisa assim. É, eu acho que eu superestimei o quão bem o Newcastle iria com as lesões. E acho que ao mesmo tempo também subestimei quão prejudicado ficaria o time com tantas lesões. Sim, sabe? Sim. Tipo, o time que eles botaram em campo foi pior do que eu achei que seria. Sim. Sabe? Aqui a gente entra na sequência e acertou todos os resultados, mano. Olha isso. Caralho, que maluquice, velho. É verdade. Villa e Fulham, você acertou que o Villa ganharia. Nossa, você cravou isso. Eu cravei esse. Caralho. Eu venho do futuro. Eu tô escondendo aqui, mas eu venho do futuro. Esse foi bom, foi um puta... Foi foda. Esse aqui foi bom. 3x1 foi foda. É. Brighton e Sheffield United, você acertou que seria um empate esse jogo. Eu errei, óbvio, eu coloquei no Brighton, porque eu não sou louco.
E lembrando, né, pessoal, para quem não lembra, para quem não sabe ainda, quem tá, quem é novo aqui no canal, a gente tem que tentar dar esses palpites aqui, equilibrando as regras também que a gente tem de não poder dar palpites iguais. A gente tem um máximo, acho que, de 2 palpites idênticos, né? E também equilibrar os palpites que vão favorecer times que são tidos como favoritos. É isso aí. Então, os favoritos são pré-definidos. E aqui, eu provavelmente falei, mano, esse é o jogo do empate, porque os outros ali eu não quero colocar como empate para poder abrir outro favorito para eu votar. E tipo, porque nessa rodada aqui tava especialmente difícil respeitar essa regra dos favoritos. Porque você queria muito falar que o Tottenham ganharia esse jogo, você queria muito falar que o Arsenal ganharia esse jogo, você queria muito falar que o United ganharia o jogo, mesma coisa pro Newcastle, mesma coisa pro Brighton, mesma coisa pro Liverpool. Tipo, a gente só tinha um confronto direto, tava foda, a gente teve que fazer uns palpites nada a ver, assim. Olha o Vini. Olha aí, colocando fé no Brighton, vou fazer com o BC. Aí, ó, mostra isso aí pro BC. Mostra esse empate aí pra ele, ó. Pode crer. É porque a galera criou uma... A gente ama o Brighton, né? A gente é muito fã do projeto dos caras. E todo mundo que subir da segunda divisão pra Premier League e mandar tão bem igual esses caras, do ponto de vista do projeto do clube, eu vou pagar pau. Saibam disso. Eu vou pagar pau. Sabe por quê? Porque eu não tenho compromisso com nada aqui. Eu vou falar o que eu quiser aqui. Então, eu não preciso necessariamente, às vezes, fazer muitas críticas a determinado projeto, mesmo se ele estiver errando. E aqui no caso do Brighton, eu passo o pano mesmo. Tipo, eu opto por fazer isso. Só que, ao mesmo tempo, eu sou realista. Então, eu vou lá e meto um empate aqui mesmo. Esses caras não estão jogando nada, velho. Esses caras não estão jogando nada. Aqui eles empatam com o chefe de um jogo que, assim, mais um decepcionante. Mais um decepcionante. Outro, né? E pra vocês entenderem de onde veio aqui esse rantzinho, fizeram um react da gente. Um momento histórico, mano. Muito da hora. Ver a gente, tipo, sendo assistido e comentado. Caralho, velho. Eu me senti uma estrela. Foi muito da hora. Foi legal, mano. Muito legal. E foi pra um canal que eu acho da hora também. Esse cara conhece muito de bola. Foi legal, mano. Tipo, ele acompanha e tal. Eu já vi vídeos dele. O BC é um cara legal. Pra quem não conhece, é o BC Futebol, tá? Depois vocês deem uma passada no canal dele. E continuando aqui, o Pente meteu 3x1 tipo, nesse aqui. Jogo. Não, ao contrário. Eu medi 2x2. Você meteu 3x1. Não, desculpa. Eu tava só ainda no Brighton. Tipo, e faria sentido também, né? O Brighton é uma coisa muito louca, meio aleatória. Tipo, o que eles podem de não jogar nada no jogo, eles podem, sei lá, dar certo e bate num time que é o Sheffield. Que é um time que você não vai imaginar que vai mostrar tanta resistência. Se você vai bater em alguém em casa, vai ser no Sheffield. Teoricamente. É, pois é. Agora, o Brighton bater alguém em casa nessa temporada, tá um negócio... tá difícil. Ai. Tá difícil. Agora, no outro jogo... Ah, Liverpool, era só não ter tomado... Aliás, era só ter tomado, né? Esse era o jogo que deveria ter tomado o gol, né? E, tipo assim, não faltou muito pra vocês tomarem gol. Não. Eu assisti esse jogo aqui com o cu na mão, tipo, eu ficava lembrando do teu palpite, tá ligado? Vamos tomar e eu o sabia gol, que eu ia me fuder nesse aqui, eu sabia, tipo... E esse um que eu coloquei, provavelmente, eu devo ter falado isso no outro episódio, né? Tipo assim, um a gente vai tomar. É certeza que eu falei isso. Sim, mano. Sim. Foda, mano. E você foi de 2x2, porque você tinha também a... O lance que eu falei, né? Das regras. Exato. Tipo, e eu fiz um pouco por clubismo, óbvio, né? Óbvio. West Ham 3, Nottingham Forest 2. Nós dois fomos de 2x1. Moralmente, a gente acertou esse palpite aqui. Tipo, foi bem o panorama que a gente tinha pensado. Sim. Eu achei. Tipo, um jogo mais difícil do que os títulos sugerem, sabe? E aí, por último, Chelsea e Manchester City, 4x4. Se alguém tivesse cravado isso aqui, merecia um troféu antecipado. Não, acabava. Se o cara crava um rolê desse aqui, acaba. Tipo, eu se você crava 4x4, eu ia chegar aqui, eu juro pra vocês, eu ia chegar aqui e eu ia falar, ó, acabou, eu entrego, eu não vou jogar mais, esse cara tá com informações privilegiadas do futuro. Não vou fazer isso. É isso. Eu vou passar vergonha nas redes sociais. Foi um jogaço. Mas o que me manteve aqui, inclusive me fez ganhar, foi a cravada ali no Aston Villa e Fulham. A gente entra aqui nos palpites, o Toffs Brasil falou, eu quase cravei, botei 3x3, eu lembro, mano. Eu lembro. Meu Deus do céu. E aí a gente vai para os palpites especiais, que eu acho que o mais legal aqui é ver quão ridiculamente a gente errou. Goleiro, exatamente. Eu queria dar um destaque. Eu quero que todos vocês que estejam assistindo... Eu vou chegar lá, mas enquanto isso, vão lendo a linha de maior número de defesas, tá? Vamos primeiro falar de artilheiro da rodada. O Estevão foi de Trossard, eu fui de Rashford. Eu aqui, consistentemente com os meus palpites aqui, eu passei longe ao colocar o Rashford, mas assim, longe mesmo. Você até que escolheu um jogador que jogou bem, né? Tipo, o Trossard teve uma rodada de destaque. Agora, eu sou muito foda, eu sou um gênio. Ninguém vai falar isso, então eu vou falar. Eu sou um gênio. Eu falei um negócio que nem eu sabia se podia estar tão errado assim. Poderia até. Só que o meu palpite fez sentido. O Pente me questionou no dia. Questionei. Mas ele vai jogar. Eu pensei, ué, sei lá, tá sem Jesus em Nketiah, né? Vai ter que pôr esse cara aqui, né? E ele é foda. Então ele vai fazer 2 gols. Ele poderia ter feito, velho. Assistência, poderia. Ele deu um gol na assistência, tá? Ele jogou bem, mano. Eu sou a favor de colocar a assistência dele ali e
contar como se fosse um gol. Eu sou totalmente contra e eu acho que você tem que perder um ponto por mais uma manipulação. Aqui. Não, então vamos ficar do jeito que tá mesmo aqui, já tá bom, já, beleza. E quem foi, de fato, Solanke, e aí tem Salah e Haaland, que honestamente tem que estar aqui só para constar, mas eles são proibidos na regra, tá, para quem não acompanha aqui, a gente não pode palpitar nem Salah nem Haaland, então de fato a resposta era Solanke, e se alguém tivesse colocado Solanke, de novo era para parar de jogar, porque tudo bem que você... Mas assim, você está recebendo o Newcastle, você não vai botar Solanke, né? Pelo amor de Deus. Cara, não, o cara tem que ser muito foda. Ele tem que ser muito foda. Tipo, ok, tinha contexto pra chutar uma doideira dessa? Tinha, mas você tem que ser muito foda, muito bom, cara. Você tem que ser Solanke, muito bom. Solanke, que é gêmeo de quem? Solanke, que é gêmeo do Morgan Gibbs-White, que é gêmeo do Luiz Dias. Do Luiz Dias, é. E tem mais outros jogadores que vocês vão contar pra gente nos comentários que parecem com o Solanke, ou com o Luiz Dias, ou com o Gibbs-White. A gente vai descobrir. Me toma. Tem toda uma família. Nossa, idêntico, gente, claro. Seguindo, então, vocês vão ver agora a parte mais inteligente dos palpites, que é o momento em que a gente quis pagar de fodão, a gente acha que a gente sabe tudo, né? Lógico, vocês devem assistir esse canal, vocês devem pensar assim, nossa, esses caras conhecem demais, velho. Aí a gente vai lá e mete maior número de defesas da rodada. O Stracocha... que é o reserva do Brentford. Que é isso? E o pente foi de Radu. E assim, eu vou tentar explicar. Eu não tô tentando justificar, gente. Eu só vou explicar como que pessoas... Pô, a gente não é tão burro assim também. Tem que ter um pouquinho de moral pra gente. Mas eu vou tentar explicar um pouco do porquê que pessoas que não são tão burras cometem umas atrocidades de burrice, assim, que são recordes globais. E, cara, a gente foi muito com base na rodada passada... e passadas, em que o Stracocha e o Radu tinham tido jogo, tipo, sabe? Assim, moralmente você acertou esse palpite. Tipo, porque o Flecken... Foi, porque o Flecken tá jogou. Tipo, você acertou. Tomar no cu. Gente, e pra eu entender na hora que eu tava colocando, tipo, os pontos, mano, cadê o porra do Stracocha? Porque o Radu tinha entendido. Cadê o porra do Stracocha? Cadê esse filho da puta? Eu não achava o cara. Bom, só pra vocês verem como a gente passou perto de acertar, os nossos goleiros somados fizeram zero defesas. E o que mais fez 8, que foram 2, na verdade, Flecken e Pope. Quase. Parabéns a todos os envolvidos. Foi quase. O Jafar te critica falando, mas não consegue ser pior do que Kulusevski, artilheiro da rodada. Em minha defesa, Jafarzinho, você sabe do que eu tô falando. É do seu time. Na rodada anterior, desculpa, na rodada depois da que eu coloquei o Kulusevski, ele mete gol. Eu só errei o timing, velho. Ele não foi o artilheiro, né? Isso aí não vai acontecer. Então, o Giovanni fala... E se eu não me engano, o Estevão falou Flecken, mas aí falaram que tava lesionado. Pois e aí ele escolheu o reserva. Eu acho que foi isso mesmo. Tem que buscar quem que falou que ele tava lesionado. É. Né? E fazer, tipo, uma vinheta ameaçadora da pessoa. Cara, que coisa horrível. Não, mas falando sério. É verdade que ele tava lesionado. É verdade. Tipo, é verdade. Foi, porra, é foda. Mas eu prefiro essa narrativa. Me enganaram, eu sou um gênio que foi... Mas é foda. Se você colocava zero, tá assim, tipo, qual que seria mais humilhante? O zero, pra ser, eu achei que o zero era pior. Não, assim. o zero é pior. Eu gosto do zero. Porque dá pra somar, tipo, dá pra fazer zero essas coisas. É pior. E aí, por último, o jogo com mais XG somado. Esses foram bons palpites. Liverpool e Brentford, 3.39, não é um jogo de pouco XG. O meu foi 4,01, que é um jogo de bastante XG. Foda. Só que Chelsea City foi, como alguém colocou aqui nos comentários, uma anomalia estatística, 5,83. É mais conhecido como 200 XG. É, né? Tipo, inclusive, bizarro. Inclusive, os dois jogos que vocês optaram foram, acho que, se não me engano, o segundo e o terceiro, mas com maior XG. Faz todo sentido. Ah, vá se fuder. Isso significa o quê? Que eu tenho que ganhar os pontos. Não. Isso significa que Aston Villa e Fulham não tem que anular. Mano, vamos pro que interessa aqui. Que é a próxima rodada, que é quando eu continuo galgando rumo à vitória. Beleza. Ah, não, que bosta essa câmera aí. Agora eu vou ter que ficar longe de você? Calma, isso é uma pena. Aqui, ó. Ah, pronto. Ah, eu queria ter. Agora ficado. Não tem mais a desculpa. Ah, bom, não, peraí. A gente não faz nenhum palpite sem o set incorreto. Puta, é verdade, caralho. Ainda bem que você lembrou. Mano, eu nunca lembro qual que é a música. Eu acho que é essa aqui. Eu mano, acho que ela deve ser o nome mais escroto possível. Tipo, a coisa mais genérica. Que eu creio que eu te lembro. É essa. Muito pior ao vivo essa música. Muito pior. Então vamos lá, pessoal. Meu Deus, parece que a gente vai dar uma aula daqueles negócios de zumba. De ginástica. Exato, de zumba. Parece muito ginástica de velho, mano. Vai, vamos, dona Cidinha. Vai, estica esses braços, essa junta. Vai quebrar, dona Cidinha. Ou zumba ou hidroginástica, tá ligado?
Nossa, hidroginástica. Vamos fazer quando a gente for velho, mano? Todo mundo aqui. Mano, eu acho uma também. Vibe hidroginástica. Hidroginástica. Porque você fica lá, vai tocando pancadão lá. Tá, e eles vão por acaso. Não, é por acaso. Os velhos devem estar por dia e hidroginástica por semana. Agora, você imagina fazer isso aí sem estar sóbrio. Que foda que deve ser. Deve ser muito é, legal. Eu tô falando, não. Por 3 anos o quê? Fazer e não tá sóbrio. Perfeito. E ela não tá sóbrio, exato. Lambada fitness. Lambada fitness. Aí é sensacional. Boa, o Rafael já percebeu a pegada da galera já. Esse comentário é para maior de 30 anos, então eu vou evitá-lo. Brincadeira, live de cogumelos hoje, é isso que disse o nosso Rafael. A gente vai encontrar o Nath, inclusive, no Lola. Nath, é verdade. Isso é da hora. Caralho, Nath. O Nath não vê a hora de encontrar o Nath Soccer pessoalmente no Lola. Só falta você, Ezevão. Não sou eu, é o Ezevão. Ok, eu vou ver se eu vou, tá, Nath? Vou ver. Vou escutar umas músicas ali, ver se eu curto. O que, que é mesmo, inclusive? É para amor? E tem outra banda? Tem 30 Seconds to Mars. Não, eu sei que... Tem 30 Seconds to Mars, Rosier. Mano, eu adoro Rosier. King Lizard and something Wizard. Lizard. A Juliana tá bêbada. Nem Biscuits. Mano, Rosier é muito da hora. Eu adoro aquele cara. É o cara do Take Me to Church, né? É. Eu também tô conhecendo. É o único cabeludo que eu gosto. Beleza. Como assim você é nosso Jared Leto? Eu tenho... Cara, já ficou mainstream já. O Jared Leto já ficou mainstream. Mas aí depois ele foi dono de um culto. Esse maluco é estranho, tá ligado? Sério mesmo? Ele é dono de um culto, né? É sério? É sério? É, caralho, tipo, igual o Tom Cruise que fez aquela cientologia. Mas a cientologia não é dele. Tipo, a do Jared Leto é proprietária, entendeu? É como se o Tom Cruise fosse tipo um autor de cover e o Jared Leto escrevesse as coisas dele. Só que é no mundo da maluquice. É verdade. Ah, não, mas se o Bakayoko for cabeludo, ele é o único que existe, que é da hora. Ele é cabeludo. Qualquer pessoa que tiver aqui, se for cabeludo aqui, é da hora. Um dia eu vou explicar isso pra vocês. Um dia eu faço uma live de uma hora provando por que a taxa de cabeludos de gente boa é muito pequena no mundo. E provavelmente aqui eu vou criar uma seita dos cabeludos de gente boa. Vou deixar meu cabelo crescer e eu vou virar um cabeludo também. Eu tinha um professor de física chamado Biscolo, que era gente boa. Ele era cabeludo. Ele chamava Biscolo, sim. O nome dele já é da hora, velho. É, não, professor cabeludo pode ter, que aí é da hora. É. Um abraço pro Paulo Biscolo, que certamente tá assistindo, Vamos falar de palpites. Pessoal, revisando as regras aqui, não sei se tem gente nova. As regras são as seguintes, a gente só pode votar em... Quatro favoritos. Em quatro favoritos, não até quatro favoritos. Fudeu, senão eu fui na sua. Olha o Paulo aqui com a gente. Aliás, eu não te tenho uma atenção, Paulo. Ele fala, simbora falar da rodada da Premier League, seus debochados. Tô meio sem tempo hoje. Vamos lá, Paulo. Vamos lá. É, um abraço para você, fã do Star Plus, e pro Paulo também. É, podem ou não ser a mesma pessoa. É, lembrando as regras aqui, a gente só pode votar em no máximo quatro favoritos. Os favoritos são Big Six, mais Newcastle e Brighton. Uhum. E aí a gente pode ter até dois palpites idênticos. E a gente, no artilheiro da rodada, não pode falar nem Salah, nem Haaland. Eu acho que são essas as regras, é, né? Isso. E sim, Kabakoyo, eu tenho 1,60 de altura. Eu sou muito amigo do Kabakoyo na vida real, né? Ou do Bakayoko, pra quem frequenta o YouTube. Ele faz isso só pra travar a língua. E a gente, quando sai, mano, eu saio de cavalinho, né, tá ligado? Pra eu conseguir enxergar. Pra quem chegou depois da live, eu tô sentado, ó, posso levantar. E o Pente não, ele só consegue dar um pulinho, porque ele tem 1,60m. Exatamente. E a gente tá arredondando, é 1,53m, mas a gente chuta pra... É, arredondar pro mais próximo. Não, é, pra dar aquela força, né, da autoestima, né, é importante. Exato. Sendo alto, a palavra-chave. Manchester City e Liverpool, eu vou começar e eu vou de... Agora é a hora que você lembrou que tem que ler os outros jogos, né? É, exatamente. Senão vai dar merda. Ih, já vi, vai dar merda essa rodada. Já deu, é igual a passada, gente. É tudo coisa... Tem um Newcastle e Chelsea que salva a gente um pouco. É, aí dá pra meter um empatezão ali. Agora, o resto, não, meu Deus. Eu vou de 2x2, né? Palpite clássico, 2 seguro. É, esse a gente tá validando, né? Tá bacana, você, temporada que vem eu vou fazer um método de apostas que é achar os 2x2 no campeonato e ficar só indo no resultado correto. Vai lá, todo mundo já aprendeu, já que isso dá certo.
Beleza. Cara, tem um 2x2 aqui. Sempre fala isso, né? 2x2 aqui é muito viável. A gente sempre fala essa porra. Tipo, não é uma piada. É um negócio que a gente é meio burro mesmo em gostar disso. Tá, você foi em 2x2, eu vou em... Peraí, posso mudar? Não, não. Pode, pode. 2x1, muito desse. Tá, tá. Vamos ficar no 2x2, cara. 4x4 de novo, falando sério, assim, não é piada. Pra você também parece ser difícil, ou eu que estou sendo muito torcedor, mas parece difícil imaginar o Liverpool fazendo um gol nesse jogo, ainda mais lembrando do 4x4. Assim, tipo, eu tô nessa. É a falta de gol. Mas 4x4 foi um jogo muito abaixo, mas um mau jogo. Exato, principalmente defensivamente. Né? Você teve tipo, N peças defensivas do City, bem mal. Exatamente. Bem mal. É difícil achar que isso vai se repetir. Ao mesmo tempo, é difícil a gente achar que o Liverpool, que vem muito bem ofensivamente, vai fazer um apenas. E aí o jogo vai lá e fica 0x0 e eu vou ficar puto. Isso não vai acontecer. Rafael falando 1x1, isso é muito bom. 1x1. Eu fiquei travado na sua pronúncia do nome dele. O Tic Tac foi de 3x2 Liverpool. Mano, eu vou de... consultar os anciões. É anciões que fala? É o ancião. Anciões. Os alemães estão armados. Então, vamos ver. Isso é uma outra live. 0x0 pro City. Isso aí seria meio que 0x0 pro Liverpool. Tá. Liverpool 3x2. Eu vou ser clubista mesmo, eu quero. Ah, não, subiu o time com disciplina, certeza. Eu tenho que ir com o City. Vai ter City 4x1. Enfim, vou no Liverpool 3x2 mesmo. Vou ser burro e a derrota tá nas minhas costas. Burnley West Ham, você puxa. Mano, Burnley West Ham é muito fácil. O jogo vai ficar... Mano, baita sorte. Cara, ele é muito foda, assim, eu aprendi a gostar. E a minha ajuda a ficar concentrado. Mentira. Burnley West Ham é... 3x1, West Ham. Não vai ser, não vai ter nenhum gol nesse jogo. Tô burro pra caralho. 1x0 Burnley. Não, você é mais burro que eu. Mano, eles vão sentir as lesões, você vai ver. Mano, o Burnley nunca vai fazer um gol nessa competição. Coleoxo. Nossa, ele vai driblar todo mundo. E entrar com a bola, sem querer. Ele vai entrar com a bola dentro do vestiário. Tipo, é mais provável disso acontecer. Enfim, vai que... Tô tentando zicar pra te ajudar. Beleza. Luton e Palace. Foi um mau palpite isso aqui. Só pra que todo mundo fique a par, assim. Só me senti corajoso toda hora. Eu meti que o City vai perder um jogo. Eu tiro muito mais. Tiro o vinho do pente, exatamente, já tá. Luton e Palace, sou eu que puxo. Porque voltou, né? O Elise voltou. Garis home. Garis tá home. É, exatamente. Abacoio fala 2x0 Luton. Não, mano. Você sabe que 3x1 Palace. Boa. O que eu ia dizer era, você sabe que eles vão tomar gol, porque é muito assim, voltou o Elise, você acha que vai ser show, mas o Palace nunca é óbvio. Eu quero. O Palace nunca é óbvio. Esse eu quero foi porque, não que eu quero gols do Eze, gols do Luton, foi porque o Paulo me ofereceu uma cerveja, então eu não posso falar não. Gente, isso daqui vai ficar 2x1 pro Crystal Palace. Fácil. Eu vou falar os gols. É, Calton Morris, gol do Luton, eles vão abrir o placar, e aí o... Deixa eu tô inventando minha cabeça agora. E aí é porque eu poderia inventar uma historinha pensada, mas não, eu tô indo com a onda. Entendi. Aí o Joe Ward vai empatar, um escanteio, ele nunca fez gol na vida, eu acho. E o Olise vai fazer um gol, que vai ser aquele gol que eu vou fazer uma postagem falando que ele voltou, ele meteu gol, vai ser isso aí. E a vida é muito fácil de ser prevista, galera, é por isso que eu tô ganhando isso aqui. Newcastle e Chelsea, é você que pôde. Newcastle e Chelsea. Tá. Newcastle tá tudo ferrado ainda. Depois da data FIFA a gente fica meio burro, né? E também depois de algumas cervejas, né? E é que não é só ser burro, tipo, tá distante. Coisas acontecem e, tipo, o momento muda, né? A gente tá falando das performances de um time há 2 semanas, tá ligado? Tipo, acontece lesão, acontece um monte de coisa, é meio foda. O Cabacoio fala de forma neutra: 0x5 Chelsea sem clubismo. Gostei. Tá, super provável. Vai ficar... 2x0 pro Chelsea. Aqui vai ficar 1x0 pro Chelsea.
Sim, eu sou maluco. Mas é porque eu vou explicar minha lógica, frente. Eu... O Chelsea pegou uma moralzinha agora de ser um time que fica saindo muito gol nos jogos deles. Eu acho que em algum momento... Eu sou porco desse tanto, gente. O meu palpite é estritamente porqueira. Igual o que o Pente falou, que é um mau palpite. O meu é péssimo. Eu tô indo em que o Newcastle vai endurecer o jogo, vai ficar perdendo tempo, e o Chelsea vai descolar um gol ali porque eles estão melhores mesmo. E isso aí não vai ter muito gol, não. Esse é o cenário que minha cabeça projetou desse jogo. Posso falar, né, Lito? Ah, você não vai meter uma goleada. Você não é macho desse tanto. Não. 1-1, caralho. Caralho, e aí o Newcastle empata no final com um gol de cabeça. É tipo do... isso. É bem isso que eu tô pensando. Do Cher. Do Cher. Forest Brighton. Quem puxa? Sou eu, né? É. Ai, caralho. Será que eu faço o que eu vou fazer? 2x2. Mano, 2x2 é muito forte nesse jogo, né? Só que eu vou de 3x3. Caralho, adorei, mano. Adorei. Toffs Brasil fala 1x0 Forest. Caralho, o pessoal tá sem medo de colocar Forest. 2x1 Forest, Cabacoia, ou seja, tá todo mundo dando favoritismo pro Forest. O pessoal, lembrando, viu, vocês estão palpitando essa parada aí, mas o Awoni lesionou. Eu sou burro também, tá? Eu tô falando isso pra nós aqui também. Tipo, a gente esqueceu disso. Eu, pelo menos, não pensei. Eu pensei, mas, tipo assim, tem uma poesia antiga que fala Rhythm is a dancer, Anthony Elanga. You can stop him if you pode dare. Ser, pode ser. Aê, Vini! Eu convido todos vocês a ouvirem essa música, é brilhante. Tá? Tem o Elanga, cara. Tem o Elanga. só pra... Você foi de City e Liverpool, você colocou... Eu fui vitória, né? Do Liverpool, Tá, então você então tá com... Quantos favoritos você tá? Ó, foi embora os meus palpites de um favorito com o Liverpool, foi outro com o Chelsea. Chelsea, só. E até... É, só. Tá, beleza. Tá com dois favoritos, eu tô com um favorito que eu coloquei no City. Beleza, agora sou eu, certo? Chefe de Bournemouth? Sim. Mano, esse jogo vai ficar 1x2. O Bournemouth vai vencer esse jogo, infelizmente, pro chefe. Eu concordo, 1x2. É muito engraçado, né? 1x2 os dois. É muito engraçado esse momento, né? Quando, tipo assim, quando você meio que decide muito conscientemente ir no mesmo palpite do cara, porque não sei por que você... Caralho, esse cara saca alguma tipo assim, merda. Você tem uma certeza que não pertence a esse assunto. É muito difícil cravar. Mas quando você ouve o cara fazer o palpite, você fala, mano, é exatamente isso. É, se você tiver pensado num cenário que é minimamente parecido com o desse cara, esse cara fala o bagulho, parece tanto, tem que ir junto, porque eu não posso deixar isso acontecer. Exato. Vai que eu mudo o palpite por isso? Foda. Exato. Ó, oh, o Nick também foi de 2x1 pro Bournemouth, se eu não tiver entendido errado. Acontece isso também com o Bakayoko, isso sempre acontece com os meus palpites, ele diz. Brentford e Arsenal. Sou eu, né? É. Três a um, Arsenal. Nossa, eu achei que você ia ser louco, velho. Achei que você ia orar o Twitter, assim. Eu achei que você ia fazer igual naquelas thumbnails, gente, de vídeo do YouTube, que você queria que tá, tipo assim, não é thumbnail necessariamente isso, é também umas chamadas que eles põem em redes sociais, tipo Facebook, Twitter, que é assim, fulano faz tal coisa e quebra a internet. Pente dá palpite no Not Serious e choca o mundo, sabe essas coisas? Eu achei que você meteu um 3x1 Brentford. Não, mano. Claro, o cara corajoso, ele é louco, velho. Eu fui conservador. Pois eu serei corajoso. Então eu vou de Arsenal. Tô brincando. O Arsenal não vai perder esse jogo. Mas eu acho que isso vai ficar 2x2. Usei a cartinha do 2x2 aqui também. Não sei porquê. Mas eu, mano, sério, dá trabalho. Não é possível que o Brentford não vai dar, mano. É na casa deles. Tipo, isso aqui quando o Arsenal vencer. Quando eles tiverem vencido, vai ser uma puta vitória. Vai ser esse o elogio que eu vou fazer pra eles, mesmo se eles não jogarem tão bem. O Brentford hoje, na casa deles, mano, cara, é 3 pontos pra você comemorar pra caralho. Porque eles já estão ficando muito chatos, né? Eles já estão ficando muito chatos, mesmo sem o Tony. Mas eles não estão naquela oscilação que eles estavam mais pro
depois das primeiras rodadas, né, no mau momento deles. É. Eu acho que esse é um jogo difícil, velho. Eu também acho difícil. Eu acho que o Arsenal consegue um bom resultado aqui. Tipo, não tô subestimando essa vitória, mas eu acho que... É, sim. Eu acho que o Arsenal consegue ganhar. Consegue, não. Isso sem dúvidas. Eles têm ferramenta para vencer isso aqui. E se vencer sossegado, eu vou ficar meio decepcionado com o Brentford. Agora, surpreso com o Arsenal, não. Eu acho que eu tô ainda no mood da derrota para vocês. Ah, sim. É verdade. Tem razão. Porque aquilo foi muito broxante, né? É verdade. É, aí foi um jogo... Nisso. Mesmo eles criando oportunidades, não foi nada... Como eu tinha dito na live desse dia, né? Que eu disse, se eu não me engano, que eu fiquei meio... Caralho, tá mais tranquilo com relação a perigos reais do que eu imaginava aquele jogo ali, né? É verdade. Foi isso. Foram muitas meias chances, assim, deles e nada muito concreto. Tottenham e Aston Villa, quem que puxa? Sou eu? Sou eu, né? Eu acho que sou eu. Não, é o Estelão. É o Estelão? Tá. Era o Estelão. Tá. Tottenham e Villa. Ai, caralho, hein? 9-1, Totão. Com 5 assistências do Bentancur. Diz o Rafael. Meu Deus, é verdade. Bentancur is back, né? Ele jogou... Caralho, ele jogou no jogo aí do... Ele foi convocado, gente? Eu não lembro disso, eu não sei nada do jogo do Uruguai aí na data FIFA. O Bentancur foi convocado e jogou? Me responda, senhor, eu tô curioso. É, eu vou de... Uruguai. Oi? De Uruguai? É, Bentancur é Uruguai. Eu sei porque... Oh, melhor que... seleção do mundo, né? Olha o que encontrei aqui na minha pesquisa. Ah, saber as Bentancur. Mãos dele, né? Os dedos do Bentancur saindo da areia. Que isso, né, caralho? Então, enfim, vamos lá, né? Tottenham e Aston Villa. O Pedro está procurando até agora saber se o Bentancur jogou nesse jogo. Mas aí eu digitei, tipo, Uruguai no Google, e aí me devolveu uma mão, uma estátua de uma mão, tipo, enfiando os dedos, ou saindo. E você não sabe se a mão tá lá. São os dedos e a areia. Então, tipo assim, a depender do engenheiro, do artista que fez aquilo ali. Eu espero que esteja super claro, super visual para todos vocês, tá? É tipo isso aqui, ó. Olha lá, não é assim, Pente? Olha ali, ó. Não, olha na câmera. Pior é que eu conheço, lá. É isso aí. O pior é que eu conheço aí pessoalmente e não lembro. Ele jogou. Caralho, foi substituído. O meio campo dos caras, velho, é Fede Valverde, Bentancur e De La Cruz. É melhor do que o meio campo do meu time. Meu Deus! E a grande estrela aqui no ataque, né? Darwin Nunes é o melhor jogador do mundo. Nossa, meu Deus. Vocês sabem que o Darwin Nunes é o artilheiro das eliminatórias, né? Vocês sabem que ele é o melhor jogador do planeta nesse momento, né? Vocês sabem que entre Haaland e ele, o Haaland virou uma piada, né? Então, aí, mas fácil. Mas meu fantasy não é louca. Aí, tá vendo? É a gente foi julgado muito antes da hora, Juju. Cara, Tottenham e Aston Villa vai ficar 2-1 Aston Villa. Chupa, Jafarzinho. velho, os caras são treinados pelo Bielsa, mano. O Rafael lembrou disso. O louco Bielsa vai deitar. Mano, que da hora. Falando sério, isso é muito legal. E pensa nisso. O Darwin... Ixi, Rafa, desculpa. Eu não fui com 3-2 pro Tottenham. Mas, mano, eu devo estar errado, tá? Essa estela tá adulterada. Eu vou de 2-2. É o Paulo, viu? Se tiver adulterado, é o Paulo que jogou alguma coisa aqui. Eu não sou o Paulo é desses. Cogumelo, tipo, não. O Se Beber Não Case é inspirado no Paulo. Nossa, caralho. Já tô me sentindo nesse filme inclusive, hoje. Que nada parece real e parece que vai acontecer alguma aventura nessa noite. Mano, eu finalmente me acostumei com sua voz fora do microfone. Agora. Não, obrigado. Tipo, agora. Obrigado. E se eu prestar muita atenção, eu tô estranho. Do seu lado aqui ainda, viu? Posso encostar. Eu fui de quem fui? Eu fui 2-2, né? Aqui nesse jogo. Beleza. Everton e Manchester United. 4-0 Everton. Mano, sem medo nenhum, eu vou de 1-0 Everton. 1-0 Everton? Sério? Sério. Os caras tomaram dedução de 10 pontos. Eles vão estar jogando em casa. Meu time é uma bosta. E eles estão jogando direitinho. A gente não vai ganhar esse jogo. Tipo, eu tô confiante que a gente não vai ganhar esse jogo. Tá, Eu fui olhar em casa de aposta. Tipo, a precificação tá igual. Tá como se fosse um jogo absolutamente equilibrado. Tem um favoritismo de, tipo, 0,05 pro Manchester United. Papis Brasil fala assim, nós perder a culpa sua, Pente. Essa é a ideia, mas é sério que é meu palpite real. Tipo, é meu honesto palpite que a gente não vai ganhar esse jogo. Mano, falando sério. 2-0 Everton.
E, sério, sério. Tipo, não que eu tô achando que é certeza que vocês. Não, não, isso é um jogo muito esquisito. Eu acho que essas odds estão corretas, essa coisa de aparelho, eu acho que é meio que por aí mesmo. Primeiro, porque vocês não apresentam muita coisa nessa temporada, eu tô sendo bonzinho de falar isso. E porque o Everton. Esses motivos que você disse extra-campo, mano, eles são muito fortes. E esses caras, como a gente diz já faz algumas rodadas, eles têm bola pra não estar nessa draga. Até com a dedução, eu acho que esses caras vão ficar, mano. Eu também acho. E jogando no Goodson Park, eles são muito desgraçados, velho. Eles são muito chatos. O Goodson Park é um outro universo. Não é na Terra aquilo lá. É outra parada. Você tá jogando num. O Chaberto voltou. É, o Chaberto tá de volta. A gente não sabe como ele vai estar de volta, né? Ele é o Chaberto. Cara, isso também ajuda muito o United, né? Porque o Shaw não é apenas uma. O Shaw, ele é as duas coisas muito fortes para vocês. Ele é uma peça individualmente muito forte, ao mesmo tempo, coletivamente, ele é meio que 40% da saída de bola do time, 50-60, sabe? É, tipo, isso é dividido, tipo assim, 50% Shaw, 50% Lisandro Martínez. É. São os nossos dois drives para sair de pressão. E isso é uma coisa que tá ferrando com vocês, né? Tipo, a dificuldade de saída da defesa tá atrapalhando pra caralho. Enfim, mas ainda assim, eu vou ser ousado e vou. Eu vou meter um 2-0 mesmo. Eu acho bem razoável. Esse 2-0 que eu tô imaginando é tipo, esse cenário que a gente pintou aqui, do Everton muito forte defensivamente, tirando espaços e conseguindo fazer um. E aí eu tô chutando que no final acontece um aquela merda. Vocês desesperam, saem pro ataque, esses caras vão lá e conseguem espetar. É bem razoável. Eu fiquei em dúvida de colocar 1-0 ou 2-0. Eu fui de 1-0. Beleza, a gente tá zicando bastante vocês. Ou seja, vocês vão ganhar de 5. Tomara. Fulham e Wolves, é você que puxa. Esse vai ficar. Nossa, que jogo curioso, né, velho? Que jogo curioso. Que candidato a jogo merda da rodada. É, esse é. Não, portanto, vamos forçar vai ser 5-4. Vamos. Não, calma aí. Vamos fazer a cena direitinho. Fulham e Wolves. É, esse é o candidato a 0-0 da rodada, né, Pedro? Sem dúvida, o pior jogo da rodada. Sem dúvida nenhuma. Eu acho que eu nunca vi um jogo tão horroroso assim. Tipo, dois times num momento tão 0-0 igual a esse. Eu acho que vocês não devem assistir a esse jogo porque vai ser uma perda de tempo dramática. Eu não vou assistir. E quando eu chegar no próximo episódio, eu vou falar, não vou comentar, porque foi um 0-0 horrível. Exato. Então, dito isso, o meu palpite para esse jogo em prol do entretenimento da galera é. Fulham 3-2 Wolves. Vamos lá. Com todo respeito à narrativa e tal, se for 1-1, isso aqui tá no lucro. Eu vou de 1-1, velho. Vou de 1-1. Eu fui totalmente na zoeira. Vamos pro 3-2 Wolves. Desculpa, Fulham. Palpites extras. Eu te puxo. Sabe o que é importante isso aqui? É importante esses palpites que a gente deu, você ir no 1-1 e eu ir no 3-2, porque a gente descobre o que é. Caralho, Pente, olha ali, o negócio começou a dar joia sozinho ali, velho. Maluquíssimo. É importante porque. Sensacional. A gente fica escuro, a gente. Parece que a gente tá em Paris. A gente tá vendo o Eiffel Neymar lá escrito. Mano, tem que desativar essa merda aí. Cara, mó legal, velho. E tipo. Nossa, que bagulho chato, né? Solta por. Aí, tem que reclamar. Mano, é legal porque a gente vai descobrir o que realmente pauta essas coisas, né? Se é a fala nossa ou se é o palpite nosso. É verdade. A gente vai descobrir. Se ficar 0-0. Se ficar 0-0, o que dita o destino é o palpite. O Danilo Araújo já disse que o artilheiro vai ser o Cole Palmer. Caramba, o que vocês estão achando? Kulusevski, confia. Vocês estão tentando me sabotar, velho. Vocês estão tentando me sabotar. E olha que eu botei fé no Kulusevski em algumas rodadas. Foram duas. O Danilo também quer colocar o Raya nas defesas. Mano, o Raya que deve ficar, você viu, né? Não. O Raya deve ficar. Eu vi notícias de que o Arsenal... Vocês sabem disso melhor que eu, né, gente? Vocês viram, né? O Arsenal parece que quer exercer a opção de compra do David Raya. Mas... Em artilheiro da rodada, Pente. É você ou eu? Cara, eu gostaria de não palpitar. Tipo assim, eu me sinto com chance zero de acertar isso aqui. Mas assim, zero mesmo. Não faço ideia. Não tem um jogo óbvio que você fala, mano. O do Palace, você pode ir nos dois gols do Orizeta. Nem foi. Dois gols do Ayu. Dois gols do Lerma. Não tô sentindo. Dois gols do Tompkins. Ele vai entrar e vai fazer dois gols. Sentindo. Dois gols do goleiro. Elanga. Eu meti, Anthony Elanga. Rhythm is a Dancer, Anthony Elanga.
Mano, o cara não fez isso, velho. Trelando. Mano, não, não tem um bom palpite de artilheiro aqui nessa rodada. Eu tenho. Vai ser o... Jafazinho foi de Lo Celso. Tipo assim, não existe tá prova maior. Zoando, tá todo que não tem bom palpite, velho. Cara, o artilheiro da rodada vai ser o... Fala um cara do Everton que te dá medo, assim. Calvert-Lewin? O Nana. Não, mas aquele é foda. Vai ser um gol de cabeça. É. Não pode ser. Nossa, vai ser o... Você já escolheu? Você vai com... Eu vou de Lange. Vamos certo. Então eu vou de... Newcastle fora. Eu não vou botar meu artilheiro Newcastle fora. Eu nunca vou pôr o Nico Jackson na minha vida nisso aqui. Eu pensei agora em pôr ele, mas eu não vou pôr, porque se eu pôr, vou ficar com muita raiva. Você vai botar artilheiro no... Caralho. No estádio. O St. James? Você não vai colocar o artilheiro do St. James fora. É arriscadão mesmo. Mano, vai ser o... Ah, esse eu tenho que fazer, caralho. Ah, que bonitinho. E será que ele faz dois, assim? Será que se você fizer um coração, eu também fizer, ele sabe o que é isso? Não, eu acho que ele tá bugado. Caralho. Ele é típico de velho de 100 anos de idade falar ele. É um bagulho, é um PC. Enfim. O artilheiro dessa rodada vai ser Darwin Núñez. Nem fudendo. Vai ser ele. Não vai. Porque... Ah, não, merda. Eu falei de... Lembra que eu falei no começo do episódio? Começo, meio, sei lá. Do cara que tá indo mal no, na seleção e vai bem no clube. Ele tá indo muito bem na seleção. Ou seja, ele vai tropeçar na bola, a gente vai tomar 10-0. Seleção vai. Pô, Darwin Núñez. Nossa. Darwin Núñez. Tá. A Ju tá aprendendo como é que a gente se comunica com ele. Pia, por que você sabotou? Ah, é pra gente fazer a fusão. Assim. Polimerização. Não sei. A gente é muito favorecido pela Twitch, sim. Vai ser o Darwin Núñez. Tá bom. Eu, por algum motivo, eu tô mais confiante no meu palpite do que no seu. Não, que isso, gente. Que isso, vocês nunca viram? Cara, não erra. Ele basicamente é 50% erros, esse jogador. Enfim. Mas os acertos são nível defesas. Pelé. Maior número de defesas é você, né? É você. Tá. Isso é fácil. Não é, mano. É muito fácil, muito simples. Nick Pope. Nossa, boa, hein? Ah, facinho, eu sei tudo, futuro. Nossa! Caralho, o Rafa mandou um muito bom, né? Toffees Brasil manda o Dibu, o Rafa também, o Rafa mandou o Vicário. Giovanni Kozuki manda o Alisson. Cara, o Alisson. Eu pensei no Alisson. O Alisson é bom. Mas é que é uma armadilha ficar postando no Manchester City nessas coisas, velho. Davi Raya é possível. Calma, eu não vou fazer o sinal do Raya. Mas tem um detalhe, viu, gente? Tem um detalhe, o Raya não joga, tá? Avisando vocês, o Davi Raya não joga nesse jogo porque ele tem cláusula contratual. Ele não pode enfrentar o Brentford pelo contrato. Eu li isso no Twitter e eu acho que era uma fonte razoável, tá? Porque eu não lembrava se tinha isso mesmo. Mas é normal ter, cara. Não é possível. Você acha que se você é o Brentford, você é louco de deixar de jogar contra? Você bota essa cláusula lá, ué. Eu acho que ele não joga. Mas vamos checar. Olhar... Isso, aí vai ver o Davi Raya digitando Nottingham Forest. Como é que é o nome do goleiro lá que entrou no lugar do Turner? Porque tem nome de grego lá. Radu? Não, não é Radu. É o... Ah, tá, o reserva grego, do Matt lá. Turner. É o Vlachodimos. Vlachodimos. É o Odisseias. Cara, eu vou de Odisseias Vlachodimos. Mano, eu adoro esse nome, velho. Parece que ele é um... Não parece que ele é um personagem. Odisseias. Mano, sabe o que ele parece? Seja um Spartacus. Vlachodimos. Já. Ele parece tipo um gladiador que tava lá. Não, é verdade. O cara chama Vlachodimos, aí ele entra na arena, assim, é verdade. Exato. Faz sentido. Então eu vou de Odisseias Vlachodimos. Percebam que, tipo assim, todos os meus palpites extras são centrados em Forest e Brighton. Tipo, nenhum, assim. Eu fui do quê mesmo? O que você quer saber? Até pra mim é bom repetir. Eu fui do quê mesmo? Peraí, artilheiro eu fui de Elanga, você foi de Darwin. Isso. E aí goleiro foi você que puxou, né? Você foi de Pope. Isso. E eu fui de Odisseias Vlachodimos. É Vlachodimos. Isso, Vlachodimos. Se você escrever Odisseia, a gente vai lembrar. Isso. Jogo com mais XG somado, sou eu, né? Mano, essa rodada tá bizarra de difícil. Mano, parece, Giovanni. Parece. Aliás, mano, que jogo, né? Caralho, mano, é muito isso que o Giovanni disse mesmo, que né? Jogo. Parece um deus grego que o Kratos quer matar, é muito isso, velho.
Jogo com mais XG somado. Eu vou no óbvio, que não é Fulham versus Wolves. Puta. Spurs versus Villa. Eu vou com você, Rafael. Obrigado pelo palpite. City Liverpool. Alguém City tem que ir nisso. É. Tipo assim, é uma coisa protocolar. Eu alguém tem que ir, não tem base. Eu ia de City. Tipo, a gente finge que é nerd às vezes, mas não dá. Às vezes tem que fingir que a gente tem cérebro também. Então, City Liverpool. É, eu tô sendo muito diferentão, né? Não. Eu. Mano, não vou nem falar o que eu fiz ali nesses palpites. Eu falei, cara, absurdo. Eu tô confiante que essa deve ser minha pior pontuação no nosso serviço. Tipo, da história. Eu não sei, porque eu tenho essa sensação sempre. Eu também tenho essa sensação sempre, eu tenho sempre. Eu falo, vixe, vou passar vergonha nessa rodada. Mano, é que de vez em quando eu coloco tipo, uns palpites. Eu sei que eu vou acertar tipo, quem é o vencedor. Tá? A quantidade de zebra que eu botei aqui. Tipo, eu nem me preocupei com o limite de 4 favoritos, porque, mano, eu não cheguei perto de 4 favoritos. É. Eu nem fiz conta nessa. Tipo, a gente não bateu 4 favoritos, nem fudendo. Tipo, eu coloquei vitória do Everton, eu coloquei empate de Tottenham e Aston Villa. Eu coloquei vitória do Arsenal, beleza. Eu falei que o Brighton não vai ganhar. Tipo, chutando, mas tá difícil, velho. Tá mó difícil. Gostei. Enfim. Eu coloquei um Big Six vencendo. Foda. Na mentira, dois. Agora eu posso parar essa bela música. Ah. Ufa. Nossa, dá um alívio mesmo, nossa, né? Mano. Dá uma coisa boa mesmo. É bom colocar essa música e tirar ela. Você deixa ela 2 minutos tocando e você tira pra você se sentir mais feliz. É verdade. Ah, vocês escreveram errado pra mim. Como assim eu escrevi errado pra você? Vlachodimos. Eu não escrevi isso, não. Mas aí... Você meteu um X aí? Eu não sei. Pessoal, vamos trocar uma ideia. É. Comentários. Aproveitem que nós estamos juntos, ou seja, a gente pode falar e tocar o outro. Então, se vocês falarem uma coisa, tipo, Estevão, encosta no pente, vê se ele é real. Eu posso fazer isso, mas eu não relo. Tá vendo que passa aqui? É porque é tela verde. Não, exato. Tá aqui, entendeu? Exato. Toffs Brasil fala sem musiquinha, sem ânimo. É verdade. É verdade. Não. Eu tô muito animado. Bom, o que teve de BO essa semana aí mesmo? Teve BO essa semana, né? Dessas... Poxa, data FIFA é muito chata. Eu vou puxar esse assunto já, gente, para fechar aqui. Para fechar só esse finalzinho. Vocês podem mandar as perguntas ainda, não se acanhem. Gente, você sabe isso. Meu Jesus, mano, a gente pode falar disso. Eu sei, cara, eu sei disso aí. Cara, isso é uma história sensacional. Eu já vou entregando os pontos. Eu não sou a pessoa que passa todas as doideiras que eu vejo na frente. Algumas eu opto por falar, não, o que é isso aqui? E eu me arrependi nesse caso, mas nem tanto, velho. Porque é uma coisa que eu... Gente, sério mesmo, antes de passar a palavra para você dar os seus palpites sobre o que é isso aí, sim, porque meu input é muito valioso aqui nesse tipo de história. Né? Cara, o meu é o seguinte. Eu sou... Tô falando sério com vocês. É engraçado porque é engraçado, mas eu tô falando sério. Eu sou uma pessoa que... Quando eu vejo uma notícia tipo essa história aí, pra quem não sabe, gente, é a história do chupa-cu de Araraquara. Pra quem não sabe, teve isso aí, tá? Vai no Twitter lá, escreve lá, né? Procura aí. Vocês souberam das atualizações? Cara, eu sei de muito mais coisa do que eu devia saber, Ju. Eu sei de muito mais coisa do que eu devia saber. Atualização? Não, você não imagina quantas e quais. É bizarro. Esse bagulho tinha que virar uma série, mano. É bizarro. É inacreditável. Pera, fala, Yuri. Boa noite, cara. Eu não vi isso. Peraí, dá um contexto pra quem não sabe do que a gente tá falando. Cara, beleza. Não é possível que eu vou contar essa história. Mas conta. A gente vai dar um contexto? Cara, não é possível que eu vou contar essa história. Tá, vamos lá. É o seguinte. Tem uma pessoa, que é uma mulher, então uma mina. E essa mina descobriu, pegando o celular... Calma, vai na minha, Brisa, porque isso vai mudar muitas vezes, tá? Tem muitas reviravoltas aqui. Mas, primeiramente, o que que acontece? A mina descobre que o... Não é possível. O pai dela tava tendo um caso, o marido dela. Tipo, né? Não tem cabimento, cara. Não é possível que isso aconteça. Mas beleza, isso acontece. Tá bom. O Nick falou, o Estevão tá indignado. Mano, eu sou uma pessoa muito desligada de algumas coisas assim que os outros geralmente gostam muito de dar bola. Mas quando é uma curiosidade antropológica, que é um bagulho que eu olho e falo, não é possível que isso aqui, esse evento aconteceu e eu tô vendo. Aí eu fico meio curiosão mesmo, pode ser qualquer coisa, sabe? O Boeing 747 que caiu porque uma gaivota enfiou no vidro. Eu falo, cara, não é possível que isso aconteceu. Eu fico muito curioso com essas coisas. Aqui você tem uma moça que o marido dela chifrou ela com o pai dela. E ela descobriu isso, segundo o Twitter,
através de materiais ali, vídeos, fotos, sei lá o que mais, conversas de WhatsApp, do pai com... Ela tá presa também, gente? Não, calma aí. Essa, eu ainda não vi esse episódio. Eu ainda não cheguei nessa temporada. Mas ok. É, o que eu vi foi que essa pessoa foi chifrada pelo marido com o próprio pai e o cara filmou e documentou a parada. Então, ela viu isso no celular lá do pai dela, né? Ela teria visto, certo? Porque, cara, eu nem posso ler, maluco, você falou, porque senão eu vou me perder na narrativa. Porque são muitas... É muito interessante a história. Então, ela tem várias interpretações. E tem muita coisa no Twitter que desmente meio que tudo. É, fato aqui, gente. A pessoa postou tudo no Facebook. Ela jogou tudo no Facebook. Então, todo o material tá na internet para você ver. E tá lá no seu Twitter. Você pode digitar aí. Eu não lembro qual que é a conta do cara lá que expôs tudo. Alguém muito legal pegou essa história e botou no Twitter. E no Twitter o negócio estourou. O que que acontece? O sogro da mina filmava... Os caras no motel, mano. Ele ia no motel com o cara. Pai da mina. E ele filma. É, desculpa, o sogro do cara, exato, o pai da mina. Eu já tô. Já tô começando a piorar a história, pra ficar mais legal. Tá, certo. É, o pai da mina filmava os negócios. Então, ele filmou os caras no motel, filmou os caras vazando do motel no dia que o pneu furou. Bizarro. É, e o cara deixando ser filmado. E o cara meio que você tá vendo que ele tá sem graça. Cara, não é uma dinâmica absolutamente estranha. Tipo, porque não tem nenhum romance ali. Não. Tipo assim, é como não. Se eu estivesse saindo com o Paulo. Tipo assim, a gente sei lá, ficou sem gasolina numa estrada de merda. E a gente tava indo, sei lá, visitar alguém. Tipo, é a mesma dinâmica. Tem o mesmo nível de tensão sexual que teria. É, tipo, ele tá filmando. E aí, Paulão, esqueceu a gasolina, né? Seu filho da puta. Ele faz um hang loose na câmera. É, mano. E o pai da mina gosta muito do tal do hang loose, né? Tipo, é todo bagulho tá lá o hang loosezinho, a assinatura dele e tal. E aí, velho, deu-se a bosta, certo? A mina descobriu isso, deu merda, segundo a própria lá, 2 anos estava acontecendo isso. Enfim, tudo que eu tô falando pode estar errado também. Porque depois você descobre, segundo o Twitter... Que, sério, vai vendo. O cara botou fogo no carro do genro dele porque vazou a história e o cara não queria ficar com ele. Ah, foi ele que botou o carro? Foi o velho. Quem botou fogo? Foi o velho. Foi o velho. O velho botou fogo no carro do genro porque o genro não queria ficar com o velho. Por isso que ele apanhou? Cara, ele apanhou porque ele começou a dar trabalho na rua, começou a jogar garrafa nas pessoas. Mas foi meio over o quanto ele apanhou, né? Cara, foi bem over, lógico, foi bem over. Tipo, mas, tipo assim, matado, cara, o que acontece ali, você viu aquele vídeo dele apanhando na... Galera, o cara apanhou na rua, o pai da moça foi espancado pela galera lá, os caras exagerou na parada lá, mas o cara começou a estorvar os outros na rua, ele começou a jogar garrafa no portão das pessoas, isso é uma maluquice. Eu queria muito conhecer alguém de Araraquara nesse momento pra me contar o que aconteceu. Porque, cara, é exatamente isso, Rafa. É como se um episódio de Rick and Morty fosse escrito pelo Nelson Rodrigues. Dirigido pelo Lars von Trier e produzido pela A24 com orçamento de novela da Record. É exatamente isso que aconteceu. Cara, meu chefe é de lá, daí, eu posso perguntar. Cara, você tem que perguntar isso pra ele. Eu tenho família. E daí o que acontece é o seguinte, né? Exato, Danilo, não tem como. Ninguém conseguiria escrever essa história. É por isso que ela é real. A realidade, às vezes, é pior do que a arte, né? Ela é mais criativa do que a arte. Na adolescência e, tipo, passou um tempo pra FEBEM. A menina? É. Eu li isso. E aí agora parece, tipo, que ela tá sendo processada porque você não pode. Tipo, é revenge porn, não pode. É claro que não pode, caralho. É óbvio. E aí ela foi presa. Mano. Não sei se ela foi. É, dizem, Paulo. Eu tô espalhando fake news. Você sabe, Juju, que tem a história também que é o seguinte. De que nada disso... É o pai. É o pai. É tem isso. É. Tem outra parte da história, Pente, que isso deve ser a segunda temporada dessa série. A Netflix não pode perder isso, mas não é um puta roteiro. Que não foi a mina que postou os bagulhos no Facebook. Foi o pai, num perfil, imitando como se fosse ela, se passando por ela. Pra fuder o moleque. Tipo assim, você não quis fugir tipo... comigo, vamos dizer assim? Então eu vou te fuder. R$20, então eu vou explicar. Ah, é, tem isso. E também o cara, ele tinha saído da cadeia, certo? Ah. É. Recentemente. Então, a teoria do cara, do genro, é de que, pô, mano, o cara abusou do meu momento. Eu tava fudido de grana, eu tinha acabado de sair da prisão. E o cara abusou do meu momento pra ficar me chantageando e fazendo ameaças. Essa é a defesa desse cara.
pô, defesa é foda, né? Defesa porque ele fudeu o negócio do casamento dele lá, mas assim, se você quiser dar pro cara lá, não tem nenhum problema com isso. Mas enfim, criou-se aí o BO, e agora você não sabe o que é real mais. Você só sabe que tem um vídeo de um velho andando no meio da rua em Araraquara, gritando, eu chupei seu cu! Eu chupei seu cu! E aí os caras estão assim, o que tá acontecendo? Por que que esse tiozão tá falando isso aqui? E um carro pegando fogo atrás dele, assim, ó. É, cara, vai explodir! Sai daí! Vai explodir! Mano, é genial, velho. É um roteiro muito foda. Tipo, o cara gritando, eu chupei seu cu, seu desgraçado, não sei o quê. Você tá tipo, cara, isso é romance ou isso é uma coisa mais, cara, paia que eu vi. Tipo assim, eu vi até um certo ponto, porque eu tenho mais o que fazer, tá? Então, tipo, eu vi muito rapidamente. É, exato, a gente, tipo, interrompeu o dia pra assistir essas coisas. E aí, tipo, pra mim esse foi o highlight, porque tem a constatação do fato, né? É, e aí logo depois tem o vídeo do fato. Tipo, eu já pensei com... É, vocês querem saber o que ele tá falando? Tá aqui, tá aqui a prova. Mano, isso não parece muita coisa de quem quer ferrar o cara? Tipo, ele sai no meio da rua andando pra e falando caralho, isso aí. Pra caralho, tipo assim, porra. Pra todo mundo ouvir, mano. A teoria do cara, se a gente estivesse falando de Dark, de uma série que é mais difícil de interpretar, eu apostaria na narrativa do genro, cara. Estão tentando, cara, ferrar o cara. Agora, isso, se o genro estiver falando isso pra tentar... mudar ali, olha o tanto que a gente tá analisando como se fosse um jogo de Premier League, sim, né? A gente, sim, tá tentando entender mesmo. Tipo assim, pô, o que, que o Nuno Espírito Santo tentou fazer aqui? Tipo, se esse cara tá tentando falar disso pra se defender do bagulho da sexualidade, eu não faço ideia, isso aí, quem sou eu pra falar isso agora? Pô, mas a história dele faz sentido, cara. O velho lá é doido mesmo, esse velho tá doidão, sabe? Mas a galera quase matou o cara também, né? Tem muita... A minha maior contribuição pra essa história é que hoje eu tô numa fase de vida que eu tenho, tipo, subordinados, vários, assim. Que aí eu interrompi o dia de trabalho de todos eles pra contar essa história e mostrar essa história. Você fez isso, mano? Então, tipo, eu sou responsável por trazer essa história pra aquele pedacinho da Faria Lima, assim. Caralho, você que fez isso? É. Mano, que orgulho, velho. Porque eu achei que você... Eu meço, às vezes, Pente, o grau de contaminação das pessoas, ou de morrer por dentro, quando as pessoas trabalham num ambiente que elas não são muito fã. Por isso, pelo quanto a pessoa está disposta a quebrar um pouco daquela dinâmica do lugar para dar um input de, ó, oh, essa palhaçada que está acontecendo aqui. E aí a galera fica, ah, o Gabriel é louco, né? Só que isso aí é um negócio que é impossível de você não se contaminar. Se eu, exato, contar essa história pro meu pai, o meu pai é uma pessoa, gente, meu pai cresceu na roça, meu pai está com mais de 60 anos, o meu pai tem N problema para resolver... E o meu pai ia adorar escutar isso aí. Eu ia falar, pai, você acredita que em Araraquara aconteceu um negócio que não é não sei o quê? Cara, eu tenho... Olha aqui esse cara aqui, ó. Eu chupei seu cu. Meu pai ia falar, nossa, meu fulano é de Araraquara. Vamos perguntar isso aí pra ele. Ele adorava. A minha mãe, velho. Eu tomo café com a minha mãe quase todos os dias, gente. A minha mãe vai amar quando eu contar isso aí pra ela. Ela vai adorar. A minha irmã também, vai todo mundo. Meu cunhado. Cara, a vida é feita de doideira, gente. A vida é feita de doideira. Mas é melhor você fofocar sobre do que, né? Ó, porque aqui a pergunta é maluca. Mas com certeza absoluta que eu assisti. Foi como eu anunciei a notícia pro pessoal da minha equipe. Ah, eu falei, oh, para aí. Sai da reunião com o investidor aí. Olha isso aqui, velho. Caralho, aí na hora que o cara olha, tá aquilo. Pô, não é possível. Ó, pra quem tá escutando a gente, porque esse episódio vai pro Spotify também. Ah, eu ia ler o comentário da Malu. Que é o seguinte, a Malu disse, isso que a gente acabou de falar aqui, que é o que o Pente mostrou para todo mundo na Faria Lima inteira, tá? Ele botou isso num outdoor lá para todo mundo ver. É, a pergunta que não quer calar, que a Malu fez. Vocês viram um vídeo do sogro sugando o orifício, né? Aquele lá que vocês sabem, do genro, né? Cara, que história maluca. Cara, isso é uma maluquice. Tipo, o cara filmou tudo, gente. É muito daquela narrativa, sabe, Juju, que a gente tava falando? A narrativa do cara ter feito pra ferrar com o moleque, assim, como uma chantagem. É muito essa, mano. Porque ele filmou tudo, cara. Ele tava filmando o menino, o coitado do menino tava com a mão assim, parecendo, sabe? Cara, se eu tirar a sua roupa aqui agora no The Sims, eu deleto a sua roupa, você vai ficar com a mãozinha aqui assim, lógico, tipo, que isso, Estevam? Que é isso? Ele tá meio constrangido. Sabe? Ele colocou todas as redes sociais dele e aí, de repente, o perfil da mina é foto, tipo, os dois. E aí, a capa é ele, tá ligado? Tipo, mano, não lembra, lá, cara, ele tá aqui. Coitado do moleque. Coitado de todos os envolvidos. Mano, não é foda. Mas assim, não é verdade. Você tem razão nisso. Coitado de todos. Não, né? Meio trágico a história. É, não, porque assim, primeiro, pro moleque, eu não preciso nem... Agora falando sério, assim, tipo, pro moleque, eu não preciso nem falar do que é isso. Isso é coisa... Cara, se acontece um rolê desse comigo, eu ia ficar pensando em prol da ponte.
O pra mim, pai. Pior ainda, tipo, teu cara, pai, mano, pegou teu horrível, marido. Não, não dá. Pra mim, acabou. E tipo, o pai que. Tudo bem, ele tipo, tem uma. Ele tem uma. O marido dela. Exato. Seu pai é o sugar daddy do seu boy. E tipo tá assim, ligado? O pai que tem mais uma roupagem. Mesmo o pai que tem mais uma roupagem de vilão nessa história aqui. É, provavelmente é. Esse cara tem N problemas de, tipo, ser mais enrustido. Tipo, ele não conseguia mostrar um pouquinho de afeto pro cara, velho. Eu não consigo mas, superar. O pai era um carente do. Você me ama? Porque então, você me ama? Mas, tipo, pessoalmente... Você tem 20 reais pra me dar, não. Mas, tipo, assim, pessoalmente, você vê que o cara não conseguia esboçar esse amor que ele, que ele, que ele guardava ali. Não. Porque ele falava, e aí, Paulão, esqueceu a gasolina, né? Então, tipo, ele gostava dessa broderagem, é, velho. Mas é estranho, é, velho. É esquisito. É esquisito. Caralho, nossa, que história isso, estranha, velho. Velho. É, mano, essa parte eu não vi, isso eu não vi. Tipo, eu vi só os vídeos. A hora que eu vi que não tinha mais bundinha pelada, eu falei, ah, perdi o interesse. Entendeu? Cara, é muito louco isso, velho. E mano, tem, você tem que ter dó de pessoas nessa história que nem estão na história. Porque esse negócio que a Ju falou, até onde eu vi, parece que não é tão mentira assim. Esse lance que a moça, que era pra ser a protagonista da história, né, a grande vítima, ela esteve envolvida em um homicídio, cara. E ela esteve presa um período. Então, assim, caralho. Ninguém é santo nessa história, mas também você tem que ter dó de todo mundo. É uma coisa muito louca. Tipo assim, pra mim, e aí a minha impressão final, que foi quando eu parei de assistir, que, de novo, não tinha mais bundinhas, era, mano, quase matar o cara na porrada, velho. Eu achei muito over. Tipo assim, nada a ver, assim. Não, é tipo não, eu te jogar um grão de arroz e você me dar um tiro na orelha. tipo, que beleza, o cara tava bêbado ali fazendo barulho e tal. Mano, vai de 5, 6, 7, 8 caras começou a chutar a cabeça do cara quando ele tá no chão. Foi bizarro, velho. Mano, isso é um bagulho muito louco, né? Isso geraria outro assunto que eu também, eu, pelo menos, como eu disse pra vocês, que eu sou a pessoa que, do ponto de vista do ser humano, eu sou muito curioso pra saber o que pode acontecer. Do ponto de vista antropológico, esse negócio de, mano, bater nos outros na rua, velho, quando tem uma pessoa deitada, cara, como a galera vai de enxame, né? Tem uma galera que não tinha nada a ver, velho. Bizarro. Mano, o ser humano é um bagulho que, assim, basta você alterar o ambiente, ele tem um potencial de virar o Hitler, que é assim, ó. Assim, é incrível, cara. Porque aquilo ali tem um maluco ali com uma bermuda laranja, rosa, sei lá, alguma cor vibrante ali. Mano, o maluco tá pisando na cabeça do cara. Ele quer matar o cara. Tipo, é pra matar isso aí. Se você pega em X, você mata o cara. Enfim, foda. X-cuzinho acabou, o pente vazou. Cara, imagina essa estatística, o X-cu, né? O expected... é o tanto de chance que tem num vídeo do Twitter de ser o gemidão, não, de tal, sabe? Isso ia ser da hora. Eu sou esses caras, cara. Eu sou desses assim. O Vini diz, a continuação da pele que habito. É a bunda que eu lambo. Velho, eu lembrei de um negócio que é muito tosqueiro. Alguém aqui, mudando totalmente de assunto, mas alguém conhece um grupo do Facebook que chamava Site dos Menes? Menes? Não? Ninguém conhece o site dos Menes? Não. Mene. Não é meme, é Mene. A Malu conhece, certeza. Site dos Menes. O Mene, mano, ele é... Isso é um grupo do Facebook, em que as pessoas vão lá e postam menes. Um meme é um meme que não viralizou. Entendi. Então ele é um meme que o Pente fez e ninguém vai... Isso não vai viralizar nunca, é uma bosta. É seu, é meu, entendi, é do Paulo, é da Ju. E aí você bota e todo mundo vai rir ou não. Aí a galera fica julgando os memes, tipo... Nota 6 de 10, eu não gostei de não sei o que. Mano, é lindo, é um dos melhores grupos que eu vi na minha vida. E aí tinha um lá... Eu lembrei disso por causa dessa fala do Vini, que ele falou da pele em que habito. Tem um que é um dos mais clássicos do site dos memes, que é esse grupo, que chama A Pele que Habito. E na foto, é uma moça com uma pele, assim, de passar a mão na pele, e tem um quiabo com um sombreiro e com um bigodinho. É o quiabito, tá ligado? Caralho, é exatamente isso. O Cabaconho conhece. A pele que habito. Caralho, mano. Isso é um meme. Ele é horrível. Você faz essa cara, mas você tá tipo... Foi inteligente. Foi boa. Sabe? Isso é um meme. Caralho, gente. Se vocês estiverem em Facebook ainda, se vocês forem tão velhos... Ah lá, o Yuri já viu a pele que habito. Vai pro Facebook, velho. Entra nesse grupo. Mano, essa é a maior saudade que eu tenho do Facebook. Era todo dia. E assim, é uma galera tipo a gente aqui, sabe? Tipo, tanto a gente que tá aqui quanto vocês do chat. É uma galera muito retardada, velho. Uma galera muito
vamos ser retardados pra todo mundo rir junto, sabe? Muito bom, velho. A Bia fala, isso entrega muito a idade do Estevão. É. Mano, a gente usou Orkut, né? Cara, eu usei Orkut. É, eu só não usei... Você tinha ICQ? Vocês tinham ICQ? Eu não sei o que é isso também, mas eu conheço pessoas que usavam um negócio que chamava ICQ. Eu não sei. Eu comecei no MSN mesmo. E no Orkut. Somos dois. Não. A gente é velho, né? Ju, a gente tem mais coisas para falar ou a gente vai pro bar agora? Então é isso, pessoal. A gente vai pro bar. A gente agradece a presença de cada um de vocês. Eu estou com um painting. Isso era verdade. Não tem nenhuma tela verde aqui, gente. É verdade. Só que agora a gente se misturou no preto aqui. É. Mas o Estevão é mais amarelo que eu. Que estranho. É verdade. Eu sou amarelo mesmo. E eu tomei sol esses dias. Eu tô mais amarelo. Paulo, você quer vir fazer a... Paulo, aqui, ó. Tem espaço nesse banquinho aqui. A nossa vinheta de saída é tipo tchau, tchau. Aqui nesse banquinho aqui. Ou abraço. Pera, você pode fazer isso com a voz do Cação. Ele tá me infernizando. O que eu canto? Eu não sei. Qualquer. Canta. Nossa, canta Hércules. Eu não lembro, nem mas... Eu, canta qualquer coisa aí do Michael Bolton. É, peraí. Canta Jack Sparrow. Puta, é boa, hein? Mas eu não sei cantar direito. Eu só sei cantar uma música do Michael Bolton, que é... É verdade, eu sou um Simpson mesmo, Yuri. Mano, você é amarelo, velho. Eu sou amarelo. Eu chamo a Ju de Juju Simpson, às vezes, porque ela é amarela. Eu vou cantar e aí você faz a sua... When a man loves a woman. É, puta, eu não sei. Mas o Rafael... Eu só sei a primeira frase. Pediu Jack Sparrow. É... When a man loves a woman, he can't keep his mind on anything else. Acabou, eu só sei isso, mano. Genuinamente, Sparrow, só sei isso. Nossa, eu não sei Jack Sparrow. This me deu tesão. This is the time of Captain Jack Sparrow. Pirates so great of the seven seas. What? É muito bom, né? Lonely Island é muito when bom. When a sogro loves a gente. É, Paulo, a gente tem duas frases de saída. Eu gostaria que você falasse uma delas. É, uma é tchau, tchau. Outra é abraço. Mas é o Casão que vai falar. E aí, quando você falar, eu boto a vinheta. Tá. Então, começa com o clássico. Gabon, boa noite. Tchau, tchau. E um abraço. Mano, excelente, velho. Excelente. Valeu, pessoal. Até mais. Quer falar só? Tchau, tchau!